Ô, Cobb, você arrumou o mapa já ou não? Sim! Eu vi, tá arrumado. Estamos prontos. Tá. Só Latino viu. Deixa eu falar umas coisas. Tá, pera, calma. Para. Todo mundo. Era isso que você ia falar? Não. Não, era isso. Essa semana tem Comic Con Experience, também conhecida como CCXP. Não confundir com CCCP, que é a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Graças a Deus. A partir do dia... O soviético não acreditava em Deus. Oh. Porra, me fudeu. Começa dia 3, quinta-feira, e vai até domingo. Eu, Rogério Saladino, Guilherme Deisvaldi, estaremos lá 24 horas por dia, vamos dormir lá. Não, mentira. Mas a gente vai estar lá direto. Certo, Rogério Saladino? Sim, e nós teremos lançamentos. Lança perfume? Oi? Vamos ter lançamentos. O Saladino quer saber se o Mauro Trevisan deixa ele falar dos lançamentos? Pode falar rápido, porque a gente já tá atrasado, não vou falar por causa do cobre, quem que é. Rapidamente, rapidamente tem dois lançamentos mega legais exclusivos da Jambona CCXP, que é Manual do Malandro. Sim, você que tava perguntando pra gente quando que sai o Manual do Malandro. Não, perguntando não, você que tava enchendo o meu saco. Você que tava enchendo o meu saco falando que essa porra não ia sair, chupa. Então, saiu, tá com a gente e nós... Ele tá lá na CCXP, passa lá, já vai ter o Manual do Malandro para você olhar ele fisicamente, pegar na mão, comprar e falar com a gente. Outro lançamento que também, exclusivo, a gente está lançando na CCXP, é a nova versão do Espada da Galáxia. O Foda. Romance de ficção científica escrito pelo Marcelo Cassaro, que ele escreveu há 20 anos. 20 anos, tem gente aí que estava nascendo quando o livro saiu, agora saiu a nova versão pela Jambô, a gente vai... É um dos lançamentos exclusivos lá. O Cassaro vai estar lá também para autografar o pessoal que comprar o livro. A gente publicou a programação de quando vai ser o lançamento, com autógrafo e tal. E para quem pediu, nós estamos republicando o Crânio e o Corvo, o segundo livro do Leonel, da trilogia de Tormenta do Leonel Caldela, que estava esgotado. Então, chegou agora, se você não tem o livro, quer completar a sua coleção, ele acabou de chegar e a gente... Tá chegando primeiro na CCXP. Esses são os três principais lançamentos da gente lá. Lembrando, se você entrar no nosso site, jamboeditora.com.br, tem um post lá, tem vários posts, mas um post em particular é porque eu tinha um amigo que ele falava assim, eu tenho um amigo que ele falou assim, você só tem um amigo? Aí, até hoje, toda vez que eu vou falar, tem que corrigir. Tem vários posts lá, e aí tem o post da CCXP, que tem a programação, com todas as palestras, horário das palestras, horário de sessão de autógrafos. Amanhã a gente vai lançar um vídeo que eu fiquei o dia inteiro fazendo aquela porra. Falando da CCXP, falando dos lançamentos. Mas eu aconselho você a não perder a palestra sobre RPG que a gente vai fazer no sábado, porque a gente vai ter uma surpresa. A surpresa do que a gente fez o vídeo, se você não viu o vídeo. Então vá no YouTube e veja. Então, se eu fosse você, eu matava um, se tiver que conseguir lugar na fila. Tipo, foda-se se vai ter sessão de autógrafo do Frank Miller. Frank Miller, do Terry Crews, do... Sei lá, eu... Terry Crews! Adam Sandler. Power! Quem? Sim, o Adam Sandler vai no... Que merda, não. Nossa, velho, pra quê? Eu acho da hora, eu acho o Adam Sandler da hora. Não, ele vai pra divulgar o filme Os Seis Estúpidos, Os Seis Imbecis e tal... O legal é que ele vai junto com o Terry Crews, que é um cara que eu acho legal pra caramba. O Adam Sandler é legal, parem com isso. O Adam Sandler tem uma cena genial no acho que é no Wedding Singer, como é que chama em português? Não lembro. É o cantor de casamento, eu acho. Não é. Alguma coisa de amor. Mas enfim. Canção de amor, deve ser. Cantando Casamento do Amor. E aí ele tá sentado com a Drew Barrymore na sarjeta, porque ela foi abandonada, não sei o quê, e ela tá contando a história dela. E ela fala assim, e aí eu fiquei solitária, andando por aí, sem ter ninguém. E aí ele, tipo o Incrível Hulk. Enfim, aí você entra lá e você já pode comprar os livros já na pré-venda. Se você comprar na pré-venda e comprar o combo, que é o físico mais o digital ou só o digital, você pode começar a ler agora, você não precisa nem esperar, entendeu? Porque você já baixa o PDF na hora. Eu acho que é isso. Eu tô puta, não sei mais o que eu tenho que falar. Ô, Cobb, assume essa caralha logo. Sumindo, vamos colocar nosso tema, vou tocar, nós temos um tema.
na Vida do Macaco. Não aguento mais. Para você que ainda não sabe o que está acontecendo, youtube.com/jambueditor e você vai acessar os outros episódios ou clicando aqui embaixo do canal, você vai ver tudo o que aconteceu previamente. Um breve resumo. Existem 6 heróis e 1 minotauro, que ainda não sabemos se é um herói ou um vilão, fugindo pelos corredores labirínticos de um forte tomado por colônias de fungos e seres insetoides que rastejam pelas rampas labirínticas desse local. Esse grupo de bravos heróis está descobrindo, desvendando a história desse mausoléu, desse forte, dessa construção, enquanto escala pela saída em busca de sua liberdade roubada enquanto estava lá em Malpetrim, tomando Malpetrim. Errei a primeira. Olha lá, eu tomei o pi-pi-pi-pi. Tomou pipi, né? Óbvio. Seguinte. Durante essa escalada, eles já foram capazes de vencer o primeiro lance de ameias labirínticas que separa os níveis inferiores dos níveis superiores. E alcançaram o que aparentemente é a sala de reuniões desse destacamento táurico do reino dos minotauros aí. Nessa sala, eles surpreenderam um grupo que foi responsável pela chegada deles nesse lugar, um grupo de anões, aparentemente um secto da seita dos feiticeiros vermelhos. E eles estavam tentando arrombar um cofre que ficava nessa sala, um cofre bem grande, bem gigante, bem robusto, uma porta reforçada. E aí, por conta da intromissão dos bravos heróis, eles tiveram que se envolver numa batalha crítica. E, durante o último jogo, encerramos essa batalha quando uma desses vilões, desses adversários dos heróis, conseguiu, de uma vez por todas, manipular um mecanismo, uma espécie de explosivo na porta desse cofre, fazendo-a em pedaços e transformando a sala não sabe o que é ainda. O nosso combate foi interrompido pela metade e é deste ponto que retomamos a nossa queridíssima Vida do Macaco a partir de agora. O cara cronometrou pra terminar com a música. Agora tem outro tema. A gente tem temas diversos aqui nessa. Agora ele vai querer se exibir pra, tipo, pra consertar a cagada. Agora, por gentileza, vamos para a visualização de Battleground, por gentileza. Vamos fazer mal de você. Segundo o briefing, que está. Nossa! Que está o setup do Battleground. Saladino está com nojo. Então, Felipe acabou de ter um péssimo feedback da sua vida. Qual que é meu target? Qual que é meu target nesse mapa? Aliás, um flashback, não um feedback. A situação agora é essa. O grupo de heróis está mais próximo da porta de entrada, avançando em direção à entrada do cofre. O grupo dos anões, do Culto Vermelho, tentava proteger, né, a anã que fazia o dispositivo funcionar. E logo após ela acender o que parecia ser um pavio, uma espécie de vela, né, na porta desse cofre, esse cofre explodiu. Embaixo dos pés dos heróis, eles sentem a sala inteira trepidar, o teto da sala tremer, pedaços começam a cair, a poeira toma conta e um barulho ensurdecedor tampa os ouvidos de vocês. Tudo fica. Vocês escutam só um barulho abafado em volta de vocês. Tudo trepida, alguns de vocês caem. E aí. E 3 personagens dos NPCs morrem. Sim.
a sala muda de configuração. Uau! Você já sentiu calor muito forte. Oh. Laila, Lafarin, Frederick e Zix. Vocês, mesmo de olhos fechados e com os ouvidos tampados, sentem uma movimentação muito próxima de vocês, como se um bloco de concreto tivesse sido jogado com uma velocidade muito grande, muito perto de vocês. Assim. E na esfera tátil de vocês, vocês sentem alguma coisa passando muito próximo de vocês e aterrissando. Quando vocês abrem os olhos, está tudo pegando fogo em volta de vocês, aquela papelada que estava em cima da mesa já não está mais tão espalhada, está tudo muito junto e pegando fogo, e a cinza subindo pelo ar, o fogo tomando conta de pedaços da sala. E muito próximo de vocês, nesse lugar aqui onde eu vou pingar agora, a porta do cofre jaz, rasgando um trecho enorme de caminho até a entrada do cofre lá. Trecho enorme de caminho. Enquanto isso, o Minotauro, com o machado em punho à frente de vocês, enfrenta o Gonir, que é o anão de barba mais comprida, mais robusta e mais alta de todos eles, de um lado, e a Damara de outro, que é a anã que foi responsável pela abertura do cofre. O Frederick está também enfrentando a Damara, junto com o Minotauro. Ao lado dele, o Baltor, que é aparentemente é o líder deles, o mais musculoso, troncudo, com uma armadura de tiras de couro, um anel de metal cruzando o peito, ombreiras, grandinho, machado nas mãos também. E ele também está sendo enfrentado pelo Lafaren, com seu sabre. À frente da Layla, estão o Lafaren, logo do lado dela o X-Paluk, e atrás o Zix. A gente parou o jogo na vez da Damara. Ela é uma sacando. Finalidade de menos 4 por... Não? Por... Explosão, lógico. Tentei. Ela sacou uma arma, né? Ela tá usando uma arma contra o Frederick que muitos de vocês nunca viram. É uma corrente, de certa forma, similar à arma que a Layla usa, só que muito mais bruta, né? Feitas de... de gomos um pouco mais largos, escuros. Se é similar à corrente da Layla, como é que a gente nunca viu? Porque quando ela brandiu a arma acima da cabeça, a arma rompeu em chamas. Ah! E todo mundo fala, ah! Vocês já tinham ouvido lendas sobre itens capazes de romper em chamas sem serem incendiados? Itens que com uma palavra mágica eram capazes de liberar chamas, eletricidade ou gelo sobre seus adversários, mas pela primeira vez vocês têm a oportunidade de ver um adversário brandindo um item desse. A Layla fala assim, eu acho que eu tô tendo um déjà vu. Acho que eu já... Pode procurar o gato preto, né? Em algum lugar tem uma gente. Não, o legal de voltar às ações, assim, é que a gente tem a oportunidade de não cometer as mesmas cagadas. A menos que você seja que nem eu e não lembre nem o que você fez da outra vez. Bom, eu não lembro o que eu fiz porque eu não estava aqui. Saladino não comete cagadas, não se preocupe. Dernan Nitofer. Mas e o Rogério? Do Lafarin. E aí? Ela vai história, né? Ela estrala a corrente, gira a corrente sobre a cabeça. Ela vai gastar 2 pontos de energia. Deixa eu colocar aqui os pontos de energia dela para vocês poderem acompanhar. Que eu estou usando, para quem não acompanhou, estamos usando as regras do manual do combate. Esse suplemento que eu estou mostrando aqui na câmera. Então, para quem não acompanhou as outras streams, estamos usando as regras. Ela vai gastar 2 dos seus pontos de energia e vamos ver se funciona o ataque que ela vai tentar usar aqui. Frederick, qual a sua defesa? Qual a sua classe de armadura? É uma boa pergunta, meu amigo. Deixa eu procurar ali na minha ficha que eu deixei abrida. O meu turn order tá zoado. Tá zerado. Você, tá? Tá zerado. E a CA que... é 19. Dylan, pra mim você consta como 12.
Hã? Olha o mestre já começando a sacanear com a gente. É, qual é que é? Qual é? Qual é? E aí, qual que é a defesa? Vamos lá. Fazer a rolagem já. Ô, gente, lembra... Vai que ela erra, né? Eu quero pra ela. Ó, deixa eu falar um negócio. Lembra de rolar... Lembra de rolar... Puxando. Devagarinho, é, pra não, pra não ficar... Pra não ter que correr atrás do dano. Que às vezes eu dou... Então, ela... Ela gira a corrente na frente do Frederick, aparentemente tentando fazer um movimento bem amplo. Assim. Ela joga os braços muito na frente. O Frederick percebe e bloqueia os braços dela a tempo de ela não conseguir estralar a corrente em cima dele. Daí eu falo pra ela só uma coisa, eu falo, me mira e me erra, filha. Meu Deus do céu. Desgraçado! Agora é a vez do Nian. Nian está desacordado. E que fique assim. Está desmaiado, fit morrido. Logo após ele, o X-Paluk. Pode escolher sua vez. José Mauro Trevisan, o que, X-Paluk fará nessa rodada? O que ele fará? O que eu faria? É uma boa pergunta. O que ele fará? O que ele fará? Eu, cara, não tá aparecendo a minha energia aqui. Eu providencio. Fica tranquilo. Eu quero saber se eu tô muito zoado. Pronto. Ah, até que eu tô bem. Mas eu vou... Eu vou ser conservador nas minhas ações. Vai votar no Aécio? Vai querer pedir a volta do militarismo aí? Não, ele disse nas ações. É, tá. Vai bater nos professores que tá fazendo greve? Então, você é nas ações, né? Eu vai. Vou aqui, ó, do lado do Zix. Isso. Que é isso? Você veio pedir cura? Ainda não. É. Mas eu acho que eu vou precisar, então é melhor acompanhar o meu amigo Goblin. Eu já vi que ele é meio rabudo. Cola do Zix, que é só alegria. Que é sucesso. Sucesso. Vocês viram que o Zix falou em terceira pessoa também, né? Você vai fazer alguma ação, José Mauro Trevisan? Só vai se deslocar. O X-Paluk. Não, só vou deslocar. Muito bem, o próximo da lista é o Ixus. O Minotauro vai tentar batalhar entre os dois adversários. Ele vai tentar fazer um ataque no que parece ser mais ameaçador. Ele vai tentar um ataque contra o adversário que está atrás dele, que é a Damara, que está com o item mágico. Porque Ixus me lembra soluço, meu. Filhos bravos de Tauro, nunca vi uma corrente que rompesse chamas dessa forma. Legal suspendi. Que a gente já sabe qual loot vai pra Luísa, né? É. A gente só precisa remover do corpo inerte dela antes. Ah, não, eu posso remover do corpo vivo dela agora, se vocês quiserem, tá ligado? Ele passa o machado na direção dela, parece que ele vai rasgar o tronco dela ao meio. Ela faz um pêndulo assim com o tronco, passa por baixo do machado dele, enquanto ela gira a corrente por cima. Embora ela seja robusta e troncuda, meio baixinha assim, ela é bem ágil pro tamanho dela e pro anão. Agora é o Baltor. Só porque é gorda e baixinha não pode ser ágil, então. Qual ele é vai, isso? Ele vai ajustar um passo pro lado também. Agora é o Baltor. Baltor é o que tá logo atrás dele. Frederick. Moá. Acho que essa mina vai levar uma pauladinha, né, gente? Filho da puta. Não, calma aí, calma aí. O Baltor vai atacar você. Ah, o Baltor vai me atacar? Pode vir, filho. Isso. Pode vir, cola na grade. Cola na grade, mano. Ele vai fazer o seguinte. Ele vai errar, você sabe, né? Mas beleza, então vamos lá. Vamos gastar 2 pontos de energia e fazer a minha rolagem. Ah, eu já começo fudendo, né, Cobb? Por favor, né? Aí, ó, é a caralho aí, ó. Ah, garoto. Pode vir que eu vou usar aquela manobra que eu tenho também, lembra? Que é, eu vou devolver o golpezinho dele. Cadê minha ficha, caralho? Pera aí, é a parar golpe Chabal Chublei aqui. Chabal Chublei. Chabal Chublei. Ah, você aqui, tem, você tem o aprimorado, o maior e o Chabal Chublei. Exato, mano. Aqui é só no Hatch of Fly, velho. Vamos ver, ó. É, ah, eu vou usar Ripostar. Ó que legal. Ripostar, isso? Ripostar. O Darkest Dungeon, isso é bom, hein?
Ah, então, é eu vou usar como reação quando um oponente acerta o ataque corpo a corpo em Mua. Vou jogar um ataque. Se o meu resultado for maior que o dele, eu evito o ataque e posso fazer um ataque contra ele como uma ação livre. Opa, vai lá. Então deixa eu tirar meus dois de energia. Beleza, eu vou ficar com um só. Na próxima eu vou ter que esperar pra me recuperar. Agora deixa eu fazer uma jogada de ataque. Cadê minha ficha de novo, caralho? Por que eu fechei? Que você acerte. Por que você fechou? Não, eu não fechei, eu minimizei, só que deu... sempre esqueço onde tá. Vamos ver, cadê a minha briga aqui, ó, bonita? Vamos lá, briguinha. Vamos lá, vamos lá. Vamos jogar, vamos jogar. Ó o dado. Rolando 19, eu tirei, opa! Yeah. Será que eu tirei 28 e me passei? Você refaz o ataque agora, é isso? Não, o meu já tá... Ah, é, eu tenho direito a um ataque, pode crer. É, eu evito o dele e ainda jogo o meu. Exato. Mas o seu foi isso, né? 28, 13 de dano? É, não, 28 era pra dar o riposte nele. Agora eu tenho que soltar o Xablau mesmo. Puta, tinha sido 8 de dano no dado, mano. Olha que merda. Vamos ver, 16 no dado. 25 tá pegando nele, Cobb? 25 tá pegando. Então ele deu 9 de dano. O que tá pegando aí? O que tá pegando? Fala agora. Pera, é louco, John. Aí, João, qual é, mano? Peraí. Ah, não, hoje a molecada não é mais João que eles falam, é cuzão. Pô, cuzão, tá ligado, mano? É tio. Cusão. Aqui pô, cuzão, não, pô, bola, cuzão, é tio. Tá ligado, cuzão? Que é assim, tio. Né? É tipo o cara do Dinheiro Preto, sabe? Ô, cuzão, caralho, cuzão, tava lá, cuzão. Putz, cuzão. Cara, aconteceu o seguinte. O cara, ele desceu o machado com muita energia. Vocês veem que vê uma energia avermelhada, pulsa dos músculos dele, assim, dos braços dele. Essa energia vibra com o machado dele e, a princípio, ele desce o machado como se ele fosse rasgar o tronco do Frederick em dois. O Frederick se coloca numa posição de tronco, quase como se para absorver a energia do impacto do golpe dele. Ele acomoda o cabo do machado no antebraço, abraça o machado na direção das costas dele e levanta o corpo do adversário sobre os ombros. Aí ele estica o joelho na frente do corpo assim e quebra a costela dele nos joelhos. Louco, meu irmão! Ô louco, bicho! Brincadeira, hein? Manobra bem! Tô pegando fogo! Manobra bem, né, cara? Algum fã aí de WWE no chat, por favor, me lembra qual é o nome desse golpe que você joga no joelho? É uma quebra-costela, não é? Não é suplex? Não, o suplex. Não, o suplex você joga o cara pra trás, só. Pra trás, é. Só pra você saber, Johnny, eu ia usar em você uma manobra que chama golpe em V. Esse é, tô ligado, eu lembro, eu li o manobra. Não ia ser bonito isso. Saiu muito bem, lá ela só... É, golpe em V é foda. Eu tô jogando numa outra mesa com um samurai que tá com essas raízes aí. Mr. Ghost, ele me deu sorte, ele duvidou que eu ia acertar. Eu falei que ia usar a técnica, ele falou, qual? Aquela que você não acerta? Assim como todas? Ele falou isso, eu acertei. Então continue assim, Mr. Ghost, por favor. Já que a Damara tirou a corrente de fogo... E o cara continua de boa? Ele caiu no chão. Agora eu também quero. Eu começo a rodar minha corrente assim, vum, vum. Gorducha, vamos dançar. Ela olha na sua direção. Quem você chamou de gorducha, seu saco de osso? Nossa, virou. Ai, Mona. Virou bafão. Virou briga de drag, cara. Desce do sal, desce do sal. Eu preciso me deslocar pra acertar ela? Pessoal, acerta os quadrados imediatamente perto de você. Você precisa entrar entre o Ixus e o Baltor pra poder acertar. Tem alcance? Aqui é assim? Óbvio, está certo. Ah, é verdade, a corrente tem alcance de 3 quadrados, não é isso? Eu posso acertar a gorducha de trás de mim, tipo, eu dou um passo pro lado. Não, 3 quadrados é... Não, não, não. É 9 metros. Não, 4 metros. 2 quadrados. É, eu tenho 4 metros e meio, então eu posso ir pra cá? 4 metros e meio são 3 quadrados. Pode abaixa ser. Aí, não, Frederico. Dois. Pode ser o de baixo. Tô abaixando, mano. Me joga no chão. Aí na fé, mano. E aí, deixa eu chamar o ataque aqui. Vai, menina! Aqui. Chop her balls off! Tá, é o seguinte, ele vai... Ai, ai! Nossa! Porra, será que foi crítico? A corrente não é crítico 19? Não, é 20 só. Só 20. 20. Já foram 7 de dano, é isso? Um forte, Nathalie. Porra! Peraí, deixa eu reduzir aqui os pontos de vida dela. E já dou a descrição do seu ataque. Quer descrever você, Lu?
contemple o redemoinho de aço. Vum, vum, vum. A corrente faz um giro assim, tipo corrente de Andrômeda mesmo, e vai e acerta ela assim como se fosse um míssil. Acerta bem no peito dela, assim, pega no meio do tórax dela, assim, enrosca no meio pescoço da seta, dela. Ela enrosca a corrente dela na sua e os braços, começa a ser enforcada pela sua corrente. Assim. Agora é... de lançar aqui, Renan. Eu tenho medo quando ela dá essa risadinha. Ah tá, agora eu tenho medo quando a Luísa dá essa... Nossa, o meu mais bem-vindo nível 3. O Dylan coloca as duas mãos como se fosse em coldre, assim, né? Mas um coldre inexistente. Falou, agora vocês me irritaram. E eu vou conjurar uma magia. Ai, como eu tô bandido, é isso? Ai, como eu estou bandido, é o nome da magia. Ai, como eu tô bandida. Chamada Choque Estático. Static Shock? É, as minhas, é um super choque. É as minhas, eu coloco as duas mãos assim, né? Em formato de pistola no coldre. E as duas entram em... ficam com energias de relâmpago, assim, né? Correndo por ela. Estralando. Que eu agora jogo? Agora eu vou fazer um ataque. Cadê? Quem que você vai alvejar, o Dylan? E, na verdade, eu finge que eu dou um disparo, sabe? Só que o relâmpago, ele sai mais ou menos desse chão, ponto, né? Aqui que eu tô marcando. Ele cria no ar e acerta o barbudo pelas costas ali, o cara que tava batendo, que o Frederick tava batendo. Faz um arco de eletricidade. Deixa eu só gastar o meu ponto de magia aqui. E essa minha magia dura por 1 minuto. Isso quer dizer 10 rodadas, certo? Isso. Caralho. E agora eu preciso que ele faça um teste de reflexo CD17. A magia dá este dano aqui. Se eu passar, eu tomo metade, é isso? Eu vou rolar o dano. Tudo isso de dano? Não foi um bom dano, mas ok. Se você passar, você consegue tomar só a metade. Se você não passar, você toma o dano inteiro e fica atordoado por uma rodada. Você tá atacando... Nossa, quase saiu um! Cara! Mas mesmo assim ele não passou. Mesmo assim não passei. Detalhe, é o cara que tá caído, é isso? Né? É o cara que tá caído no chão. O cara acabou de ser jogado no joelho. Eu acabei de beat the living shit out of ele. Enquanto o cara tá esticado sobre o joelho do Frederick, Dylan aponta as duas mãos na direção dele e sai um jato de energia das duas. Basicamente, eu tava segurando ele pra levar o raio, né? Então, eu tava segurando assim e falando. Na verdade. O Johnny matou o cara. Não, mas não é que ele tava morto. Não, calma. Só que aí, quando o Della soltou o raio, tipo, foi tipo um desfibrilador e o cara tá vivo de novo, com mais 10 hit points. Dá ideia. O famoso dá mestre ideia, cuzão. Na verdade, eu matei o morto. Matei a coluna dele enquanto o Della tá terminando de matar o cérebro mesmo agora. Frederick, você chega a sentir os pelos do seu corpo se eriçarem. Eu tenho esse efeito. Sente o cheiro de George Michael aí. Cheiro muito forte de ozônio, sabe quando uma tempestade está se aproximando? Assim. Eita, menino! Eu olho, né, pro Dylan e falo: eita, menino, muito bom! Vocês já jogaram Final Fantasy Tactics? Sim. Sabe as Elemental Guns que o cara faz pá! E aí a magia acontece assim, cima do cara, pá! É mais ou menos a mesma coisa. Só faz assim, aí acontece a magia. O mais legal do teste é quando o tabuleiro afasta pra você ver o efeito da magia acontecer maior. Sim. É tipo, aí cara, se liga nessa coisa aqui que da hora. Faz isso. Eita, menino!
Aliás, vou postar a foto da minha cara quando eu vi o raio acertando o cara que tava no meu joelho. Calma aí. Segura esse tchan. O Zix viu aquela confusão ali da Layla com a gorducha ali. E não curtiu muito ela estar segurando ali a corrente da Layla. Ele ficou meio preocupado aí que pode dar ruim. O Zix olha pro lado assim, ele olha pro X-Paluque. Eu vou chegar só um pouco pra cá, não se afasta. Eu já curo você, calma. Eu já curo você. Eu vou curar todo mundo, calma. Relaxa. Confia no Zix. Que o Zix sabe o que faz na terceira pessoa. Ele dá só um passinho pro lado, porque ele não quer ficar muito próximo da confusão. E aí ele começa a conjurar uma magia, começa a falar numa língua goblin antiga, assim, que nem o X-Palu consegue entender direito. Ele começa... Aí ele cospe no chão, levanta o dado dele pro alto, o dado dele começa a girar, vai ficando vermelho, vai ficando azul, cai um raio no dado, e a mão do Zix fica envolta num raio vermelho, e ele meio que dá assim, como se fosse um soco no ar, e sai uma energia e vai no peito da tiazinha ali, da gorducha. É, de novo não, né? É o imobilizar pessoas. Vamos lá, teste de Então você vai imobilizar pessoas na teta dela, é isso? Não, eu quero dar uma energia no queixo dela. O Zix quer dar uma energia, imobilizar a pessoa no queixo dela. Dificuldade. Ah, eu não sei, mestre. Rola aí. 10 mais nível da magia, mais... 10 mais nível da magia, mais metade do seu nível. Não, cara, mais magia nível 2, 12 e 14. Isso. Não, mais... E ainda mais o modificador. Ah, atributo, seu atributo. Meu atributo é mais 2. É até 16. 16. Dificuldade Adidas, Impossible is Nothing. Fala isso não. Vai, gorducha! Para de falar a marca que não tá pagando, não sei. Que é isso, gorducha? A energia vai subindo em direção dela. É a energia escura. As palavras do Goblin vão entrando pelos ouvidos dela. Ela solta uma palavrinha não. Tipo, já chega! Separa as correntes dela e da Layla. Cortada, assim, com uma cicatriz no pescoço e no braço, assim, correndo de sangue. Assim. Entretanto. O Zix fica bolado com isso, mestre. Bolado. Ele olha pra baixo assim e fala assim: porra, Libi, eu pensei que ia funcionar, porra. Aonde está o Meleca nesse momento? Cara, o Meleca tá na minha bolsa, cara. É combat mode. Ele vai pra minha mochila e fica escondido ali com a cabeça pra fora ali. Ele bota a cabeça pra fora e na hora que ela dissipa a energia assim, ele dá uma suspirada e um ganidinho. Meleca, volta, Meleca. Tá suspirada e um ganidinho. O que acontece? Ela fica sob um efeito, uma aura esverdeada. Mesmo tendo passado no teste. Saladino, ela fica tentando bater a mão em volta, assim, tentando tirar e não consegue. Agora é vai. A famosa aura de fudeu. Vou deixar a aura aqui marcada nela. Vamos para o próximo. A próxima iniciativa, que é de. X Paluque e Zix são os mais próximos da porta. Vocês escutam os passos vindo do corredor. Blá, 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 blá. Tem umas duas, três ou quatro pessoas vindo. Blá, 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 blá. Ficava correndo pelo corredor. Lá do outro lado da sala, onde tinha aqueles símbolos escrito com aparentemente com sangue, né, no chão, uma energia avermelhada estoura. Ela vai se materializando naquele ponto, fazendo um torvelinho de energia por ali. Estoura aquele homem de capuz vermelho, encoberto pelo capuz, pela manta vermelha, assim, com símbolos arcanos, que já sumido primeiro, nas primeiras rodadas de combate. E pela porta surgem correndo outros dois, iguais a vestidos da mesma forma que ele. Cacete, agulha. Vou contar um segredo pra vocês. Não aconteceu nada disso semana passada. Não tinha nada dessas porra. É, né? É só a gente não tá... É porque essas coisas. Na semana passada o Cobb não sabia que vocês não tinham subido de nível. Vingancinha. É nada, brincadeira, que eu tô acelerando o nosso jogo aqui. Esses três
esses três adversários, eles vêm fazendo amanhã meio coordenados entre si. Assim. É uma mochila de criança? Beriberecanca tabamba, fazendo os gestos coordenados e repetindo as mesmas frases e versos. Se tivesse ataque de oportunidade, já era pra ele. Conjurando magia na minha área ameaçada aqui. O cara que tá mais à frente, esse que eu vou pingar do lado de cá, ó, sai um jato de energia vermelha em direção ao teto dele, corre pelo piso até onde o Ixus tá, sobe piso ou pelo teto? Pelo piso. E vai em direção ao teto, assim. Uma coluna de energia vermelha. Estoura no teto e recobre o teto de energia vermelha. Tá colorido esse combate, né? Tá bem. O vilão não gostou. Ele gasta a vez toda dele fazendo isso. Ele tá sustentando essa energia com os braços. Eu já sei quem eu vou atirar na próxima. Ele usou o nome do Meleca, tá chamando Meleca, cara. Era que o Saladino ia te falar, viu, Della? Tem um carinha pra você atirar aí. Chuchu, beleza. Com um alvo assim, atire em mim que eu estou fazendo magia. Shoot here. Os outros dois adversários de vocês, que acabaram de surgir aí no combate, o que eles vão fazer? Três novos, mano. Não, é que esse um eu já descrevi o que fez. Tá. Os outros dois. Um já descrevi o que fez. Vocês repararam, né? O Bruno ficou chateado que a gente tava fazendo um montinho nos oponentes. Ele quer fazer. Arranjou mais, assim. Brotou. Esse é o pessoal da outra sala, sabe? Que do nada resolveu se meter no... O cara acabou de virar. É. Tipo, a gente é da oitava A, mas o pessoal da oitava C, lá do fim do corredor, ouviu o barulho e falou, ah, também quero. Ai, caralho. O Aldo oitava C. Mas é de folga, né? Melhor do que Frederick Kriegenstein. Eu? Esse rapaz não, né? Esse cultista aqui à direita, ele se desloca pro meio dos escombros. E ele ignora completamente os goblins? A porta fuma, ele ignora completamente os goblins. E o fogo? E vocês vão deixar isso acontecer? Não tem ataque de oportunidade, Saladino, infelizmente. Se não... Não, é pros goblins atacar ele depois. Vem fazendo gestos, drenando a energia do teto, que o outro vem puxando, assim. Drena essa energia vermelha do teto. Ah, eles estão dando muita forma. Ele olhou, faz um belebelecão que eu tô bom. Ele monta nas mãos dele, assim, um crânio. Energia vermelha, assim, ó, bora, aí ele põe as duas mãos no formato de Hadouken, assim, e dispara esse crânio na direção do Zix. Eu acho que o Saladino acha que conhece essa magia. Eita, merda! Eu tava falando de você, Beleca. O que que é isso? Ah, é um D20 mais 4. Sua classe de armadura de toque, por gentileza. Like, nem... Minha classe de armadura de toque é sem a armadura, né? É provável que tenha pego com 17. Fala que não pegou. Vermelho. Vai. Caramba, onde que tá? Pô, onde é que tá a Armor Class aqui nessa ficha? Tá tipo embaixo dos atributos, se pá. Um pouco embaixo. PV. A minha CA é 21, a armadura é 3, é 18. Yes! Por muito pouco. Olha quanto de dano que ia rolar aí, hein? Nossa. 17. Não rolou, dá licença. O cara voa na sua direção. O cara deu uns 4d6 de dano, velho. Cadê meus danos nessa porra? Zix se encolhe, achando que aquele crânio vai engolir ele. Na bolsa onde o Meleca tá, brota uma garra de energia vermelha, assim, se coloca na frente de vocês e o crânio estoura nela. Mas hein? Isso surpreende o Zix? Demais, é a primeira vez que isso acontece. Ai, porra, Meleca, o que tu tá fazendo aí, cara? O outro se afasta pro outro lado da mesa e faz o mesmo movimento. Bereberecanca tá bom, era a mão do outro crânio e dispara em cima de você novamente. Isso, mestre? Que isso, Libi, me protege, porra. Se não rolar TPK, vai rolar Zix PK. E o Zix começa a falar, o golpe é muito enrolado, cara. ZK, total Zix, tá sacanagem. É, eu,
Pessoal, eu tô com um problema aqui. Eu vi 20 no Roll20, é isso mesmo? É, eu também. Não, eu não vi, não. Não tem dado nenhum aqui pra mim. Não tô vendo nada. Se eu não vi, não aconteceu. Felipe Delacorte, ajude-me a esclarecer. Temos dano duplicado em magias com não, ataque magia de não, distância? Magia não crita. Só automaticamente acerta. Obrigado, Felipe Delacorte, que você acaba de salvar a vida do nosso pequeno golpe. E, consequentemente, magia a magia só crita se você tiver. Se você for um guerreiro arcano e tiver aquela habilidade de ataque arcano que você usa a magia de toque com a sua arma. A primeira garra que o Meleca estoura um dos crânios, o outro que vem na direção contrária, a garra não consegue se fazer a tempo. E o crânio estoura na direção do seu ombro, Ziggs. A dor. Que é isso? Corre pelo seu. É uma magia, aparentemente, da escola de... Quando você sente a pancada e você sente seus músculos se contorcendo de dor, fica claro que é o mesmo tipo de dor causada pelas magias de infligir ferimentos. Ou seja, necromancia. Tá, beleza. Você sente seus músculos se contorcendo, seu sangue fervendo por dentro do corpo, uma dor profunda. Sua pele começa a queimar. Tá vendo? Daqui a pouco eu curo, daqui a pouco eu curo. Agora eu quero ver me curar. 13 pontos de dano. Quero ver curar, amor. Tirei ele já. É? Aí. O Gormir. Tá inteiro ainda, Zekos? Just a scratch. Just a little scratch? It's merely a flesh wound. AR. 20 mais o Gonir, que é esse barbado que tá lutando contra o Ixus. Ele move 4 quadrados ao lado do Ixus e joga a lança dele na direção do ventre do Ixus. Caralho, mais 14? Assim, ele perfura a virilha dos Ixus, gastando 2 pontos de energia. Ele vai a 2 pontos de energia só. Rapaz, nunca mais eu perco uma guilda. Na seguinte, o Bruno volta com sangue nos olhos, cara. A gente tá em clara desvantagem numérica e de nível, tá ligado? É. Ele perfura a virilha do Ixus e afunda a lança na coxa dele. O Ixus encosta o joelho no chão. Lá fora, em sua vez. Cu de graça aí no mano que tá imobilizado, meu irmão. E é o de graça, né? O de graça. Então, como é que tá. Seu mestre? O cara que tá caído no chão tá imobilizado mesmo? Tá estunado. Tá. Tá imobilizado. Atordoado. Tá imobilizado. Não, tá atordoado. Atordoado. Bom, atordoado não dá pra dar cu de grey. Não. Se tivesse tá imobilizado, dá. Peraí, é cu de graça ou cu de grey? É cu de gra. Cu de gra, tá. Cu de gra. Eu vejo aqui, mas que o bicho tá detonado, certo? Tá assim. Ele tá bem, macho, bem ferido, assim. Ele tá com a vida por um fio, certo? A vida por um fio eu não diria, mas ele tá bem mas ferido. Por 3 fios, sabe? Então acho que eu vou tentar cortar esses 3 fios. Vou ver se ele tá atordoado e caído no chão, tá ligado? Então, vou tentar cortar esses 3 fios, vou ver se dá uma... Vou ver se acerto alguma veia ou alguma coisa legal pro cara morrer de vez. E aí a gente presta atenção nos outros. Certo. Ou seja, vai ser um atacão legal, básico, etc. Certo? O atordoado, ele não sofre nenhuma penalidade na defesa, nem ele só não pode agir, ele considera desprevenido. Como ele tá desprevenido, ele tá sem destreza na defesa dele. Certo. Se ele tá no chão, ele tá caído. É isso que eu falar, entretanto, ele tá derrubado, né? Ele tá caído. Caído, ele sofre menos 4 nas jogadas de ataque à distância. Não, desculpa, ele tem mais 4 nas jogadas de ataque contra ele. Então você tem mais 4 no ataque e ele tá sem defesa, tá sem destreza na defesa. Tá, então é a armor class dele. Sem destreza, e eu tenho mais 4, correto? Isso, perfeito. Então, eu vou dar um ataque aqui. E a gente soma 4. Exato. E aqui saiu um belíssimo... Nossa! Belíssimo 32. Nice! Só que é assim, eu tenho que rolar pra ver se é crítico, porque saiu 18. Porque saiu 18. Eu tô usando florete. Então eu vou rolar o D20 de novo. Também com mais 4 e todos os modificadores.
é barra R20? Barra R, espaço 1D20. Barra R, espaço 1D20. Mas vai o seu ataque, não é um ataque? Vai seu bônus, esquece seu bônus de ataque. É só fazer um ataque de novo. Faz o ataque de novo. De novo, beleza. E soma 4. Sabe, pessoas, essa é a vantagem de ter sabre. Exato. É. Isso é. Olha o dado de 29. Foi, hein? 25. É, o dano ignora. Só mais 4, vai a 29. Eu, assim, foi crítico. Vou fazer uma homenagem aqui agora. Homenagem? Bom. Nossa, how to Lena do this, Rogério Saladino. Tá. Como é que é? Tem uma galera polvorosa no chat falando que não existe confirmação de crítico. Então beleza, é crítico. Então foi crítico. Ou seja, foram 16 pontos de dano direto. Já rolou, já arregaçou o palmito do cara. Então o que aconteceu assim, o cara caiu com a porrada do Fred e caiu com a magia do Dylan. O Lafari tava do lado, só deu uma virada de corpo, pegou o sabre e tchof! No que ele caiu, enfiou o sabre pela garganta dele e tirou reto. Ou seja, metade da garganta foi embora. Uou. E assim, normalmente as pessoas têm uma certa dificuldade de respirar e sobreviver sem garganta. Normalmente. O cara vai tossir. Começa a tossir. De trás dele, escola uma energia parecida com... como se fosse um espectro do corpo dele, assim. Você enxerga isso lá, Lafari. Você vê que aquela aura de energia que tá no teto, aquela aura avermelhada do teto, ela puxa, ela suga a energia deles. Pra essa nuvem de energia vermelha que o cultista tá segurando no teto. Ups. Deixa eu perguntar um negócio pra vocês. Quem é que tá com a notificação do laser aí, que tá bombando? Não vou falar que sou eu, mas não vou falar que essa pessoa tá diminuindo o som já. Ah, ok. Não sei quem é, mas essa pessoa tenho certeza que já tá tirando. Caralho! Essa pessoa tá tirando o som. Quem está? Aproveita e faz sua ação. Faço? Bom, sobrou a moça aqui, né? Então acho que eu vou dar aquele socão nela, né? A Tamara e o Gonir, os dois estão do lado, eles gritam... Não! Seus bastardos malditos! Enquanto ela tá falando, soco na boca, no dente, mano. Cuidado que você tá meio fudido aí, hein? Não, eu falo, calha a boca. Tô com 40 de life, mano. A barrinha vermelha é minha energia, que daí eu tô sem mesmo. Entendi. Então cadê meu ataque? Vou soltar uma briguinha nela, né? Só porque aqui, ó, vamos jogar. Não fala embaixo! Uma 19? Ai, delícia! 28 tá pegando, Cobb? 28 tá pegando. Então acho que foi 10 de dano, Cobb? Socão no meio da boca, lá. Ai, seus mal... E fala embaixo! E calha a boca, dobre a língua pra falar de mim. Ah, o rosto dela vira pro outro lado assim... Voa sangue assim da boca dela. Você acerta 3 murros nela, Frederick. Você bate um de esquerda, um de direita e outro de esquerda de novo. Puta, pode crer. Olha eu vacilando, que eu tenho aquele, tipo, golpe relâmpago que eu posso dar 2 golpes, né, ao mesmo tempo. E eu vacilo aqui, meu. Mas, enfim. Ela vira o rosto, assim, da porrada. Ela aproveita a pancada, assim, pra girar o corpo em torno da corrente, enrolar a corrente em torno do próprio tronco dela. E ela vai tentar terminar isso no ataque contra você. Vamos ver. Vai transformar esse ataque em 2 e dividir bônus de ataque dela aqui, peraí. R, 2D20 mais 4. Seguinte, 14 e 22. Acho que só um pegou, né? Isso é dano ou é hora? Não, foram 2 ataques. Só o 22 tá pegando. Barra 2D4 mais 4. Mais. Se eu colocar mais no. Será que ele rola tudo junto aqui? Barra R. Sim. 2D4 mais 4, espaço D6. Nós. Mais... É, acho que. Se pá, hein? Vamos descobrir agora. Acho que sim, vamos ver. Acho que tem que colocar mais, hein? Coloca mais.
Cobe. Não, rolou. São 8 de dano agora, mais um D6, vai. Barra R. 6. 8. Acho que tem que colocar o mais também, igual você faz com o bônus normal, sabe? Tá. Enfim, foi 13. Isso, total 13 de dano. O que, que ela faz? Ela gira o tronco em torno dela mesma, assim, as pontas, os ganchos da corrente enroscam no seu, na sua cintura, um de um lado, outro de outro. Ela grita uma palavrinha em idioma dela, anão, né? E a corrente rompe em chama de novo. Você sente a corrente queimar, cauterizar o ferimento. Vixe. Logo em seguida já é o X-Paluk. Eu levei 13. Já foi, né, minha vez? Deixou. Não, você é depois do Baltor. Ah, tá. Cola no Manolo ali, pá. Cola nesse Manolo aqui, ó. Cola no Manolo. Qual? Cola no Manolo. Nesse. Pera. Ah, ela andou, a moça? Pera, ela tá andando, nesse? Meu Deus do céu. Nesse ou nesse? Isso, ela se deslocou aí. Ah, entendi. Ó, se você der um passinho pra frente, você flanqueia ela e dá ataque furtivo. Dá pra flanquear essa desgracenta aí? Não, você fica em posição de flanco. Se ela é flanqueável ou não... É outra história. É. Normalmente, flanquearia. Posição de flango. De flango com catupili. Exato. E eu não posso correr e acertar esse maluco aqui, não? Qual é maluco? Que é melhor você dar um ataque furtivo nela, que é certeza que você vai dar aquele D6 maroto de bônus extra e tal. Melhor pra quem? Pra gente. Pro grupo, gente. Vai ser melhor pra gente porque vai ser pior pra ela. E ela tá mais machucada que o cara, que tá totalmente tranquilão. Beleza. É, na verdade, como... Não, é aí. É exatamente do lado... É, ali onde tá marcado. É, como o X-Paluk tá no terceiro nível, não é um D6 só, não. Ele tá com dois D6 de dano. Dois D6. Aí, ó. Mas então, o dela falou daquele D6 que ela é legal. O outro D6 não é tão legal. Total, deixa eu achar. Ah, que safadeza. Então vou atacar. Ó, vou testar uma coisa, Kobe. Vou jogar só uns dados aqui só pra... Ah, viu só? Funfou, né? Como for, você tem que botar, vai, 2D4 mais 4 mais 1D6, dele rola tudo bonitinho. Posso atacar? Vai! Gol! Crítico! Oh, caralho. Pera. Vai lá. Já saiu um crítico hoje, é um pra cada um. Pera. As minhas coisas não critam, eu tô tranquilão. Boa. Um crítico pra cada 17. Um, menos pro dela. É que não é 17, né? Porque foi 16 no dado, só de BBA ele tem mais 3. Mais o flanking de 2 são 5, então vai a 22. Mas é que ele não tem acuidade com arma, tem? Senão é... O corpo a corpo dele é destreza. Isso é, então bem. Acertou sim, 22 pega. Pode rolar o dano. Pera aí. Por que que ele rola o D20 junto? Porque ele faz o ataque certinho pra você já, calculado, quando você usa aquele botão. Entendi. É um D6? Rolou... Só que o seu dano é 3D6. Ah, é, você já bateu 3 de dano, que já somou sua força aqui. Agora você tem que fazer só o ataque do... Dá um barra R, 2D6. Barra R, espaço, 2D6. Oi. Isso. 3 mais 8 são 11, foi o dano que ela sofreu. Ui. É, ui. Foi um daninho. É, tá começando a doer, né? Sussa, né? Ah, o que que o Zix fez? Doer, né? É, o que que o X-Paluk fez, Trev? 11 de dano, puta merda. Foi facada na, entre as costelas. Ela tava de costas? Ela tava de lado, assim, ela tá tentando dividir a atenção dela entre você e ela tá rodopiando. Na verdade, não dá pra saber de que lado ela tá. Ela tá rodopiando, ela tá aqui pra acertar o Fetch. Parou, rodou. Parou. Mano, eu posso... Posso dar uma adagada na bunda dela? Ui! Ai. Os flancos da assim, minha... Na anca. Ai. Não, não foi na... É que eu não quero ser chulo. Pra falar onde foi. No cu? Mas na nádega esquerda. A traseira dela, assim, rasga a armadura, você espirrar o sangue da parte de cima da coxa dos glúteos. Aí ela, a perna dela fraqueja. Essa vai ficar sem sentar um bom tempo. O Ixus tá muito enrolado com aquela lança enfiada na perna.
O Gonir apoiado em cima da lança, assim, fazendo força. Ele mesmo com a lança na perna, ele vai segurar a lança do cara e vai tentar usar a lança de apoio pra bater com o machado nele. Fred, Johnny, Fred, você vai lá pro cara da lança que eu vou ajudar a desbundada ali. Acabar com a desbundada ali. Maravilha. Na verdade, eu ia esperar pra recuperar mais energia, mas já que o Minotauro tá capitão. Ixus! Aí! Eu sempre gostei desse Minotauro. Eu lembro ainda de alguém. Deixa esse porra aí, vamos logo, né? Meu melhor amigo. E é fast, né, mano? Nossa senhora! Nossa, ele com a lança enfiada na perna. Ele se apoia na lança e tá enfiada na perna dele assim, joga o machado pro alto, ele bate com a parte do pomo do machado assim no ventre do adversário. O adversário dá aquela baixada, quando o adversário abaixa, ele levanta a lança assim do machado, nossa, a parte da lança do machado e rasga a parte de cima da armadura. Sangue. Eu faço assim, ó. Uhul! Eu vou derrubar vocês, traidores! Minotauro! Eu seria a vez do Baltor se ele não tivesse morto. Agora sou eu! Pera lá! Então, mas vamos pular, Luísa, só pra sacanear. Eu quero saber o que esse cara que tá mais longe tá fazendo, não aquele longeão. Ah, como é que pinga aqui? Você aperta e segura. Clica e segura, Lu. Esse cara aqui. Laila tem conhecimento arcano? Acho que não. Laila é treinada em conhecimento arcano? É, ela quer saber o que ele tá fazendo no geral, sabe? Ele tá sentado. É que eu não lembro quem ele era. Tá O que tá mais distante, esse aqui, né? Não, o outro. O de baixo aqui. Esse aqui? Esse que tá no meio das paradinhas aqui. Ah, ok. Vai na lua também, na desgraça. Os dois que estão embaixo dispararam o Hadouken de crânio nos Ziggs. Foi ele que disparou? Foram os dois. Foram esse cara que se apontou e o outro cara que tá do outro lado. Esse cara que você apontou errou. Ele foi protegido por uma energia nefanda que saiu das costas dos Ziggs. Ah, tá. E agora ele tá parado só. Ele tá preparando mais magia. Ah, beleza, então. Acontece ao mesmo tempo, né? Na verdade, enquanto ele tá disparando o crânio, você vai estar agindo. Tá, então. Eu vou fazer, tipo, eu vou botar minha mão assim no ombro do Lafaren, fazer um duplo twist escarpado assim, virar pra pular ele. Porra! Olha que legal! Black. E aí eu vou girar assim pra corrente ganhar momento e atacar o carinha bizarro, que eu esqueci o nome. Cultista. Beleza. Vocês são tipo super gêmeos, né? Ele é seu pai. Eu zerava a mina antes, hein? Forma de um balde de gelo. Não sei pra quê, mas tudo bem. Ih, acho que errei. Dá 16 no Maguinho, acho que pega, hein? A Mr. Ghost falou que é a Daiane dos Santos aí, ó, dando os duplo carpado louco aí em Arton. Você faz a manobra acrobática. Você vê a corrente serpenteando pelo ar, quase em câmera lenta, assim, rasgando energia arcana que ele disparou energia dos. Disparou contra o sacerdote Goblin de vocês. A pontinha, assim, aquela pontinha que faz a lâmina da corrente, assim, ó. Mas pela pontinha dela, ela risca o tronco dele e espirra sangue. Nossa, eu pensei que apareceu uma vela na frente, né? Por muito vela. Não fala em vela, não fala em vela que é feio. Ou eu realmente queria ver o Turn Order, sério. Felipe Vela Coach. Agora é o Dylan. Ah, quer dizer que é só perguntar pra ver a Turn Order que é a sua vez. Ó, também quero ver a Turn Order. Cheatei o Turn Order. Time! Quem que eu deito primeiro? O filhote de caramunhão ali ou a dona coxa? Menino! Não, a cor rasgado, porra. Deita a cor rasgada. Rasgado. Deita a bunda frouxa aí. Vai, mete bala na fralda geriada. Sobe ela. É que eu posso conjurar a magia que sempre acerta e dá menos dano, ou eu posso conjurar aquela que eu tenho mais 9 turnos pra fazer.
Não, vai pega, na pega a mulher, pega, é. Pega o que tá dando mais dano na mulher que tá mais próxima. Bata ela, bata ela. Mata ela, mamãe. Então eu vou... Deixa eu ver pra onde eu vou me deslocar. Mata ela que ela tá do meu lado aqui, porra. Mata ela que ela quer pegar o meleco. Tira o bicho do healer. Tira o bicho do healer. Exatamente, tira o bicho do healer. Tira o foco aí, arcano dele, né, o meleco. Tira o agro dele. Eu vou dar só um passinho de ajuste pra ficar um pouco mais perto dos meus bros. Yep. Ficar aqui, ó. Só um passo, só dois passinhos aqui. Passinho pra cá, passinho pra lá. Eu vou dar mais um tiro de Final Fantasy Tactics. Do lado de lá. E o relâmpago se manifesta em cima da anã, assim. E ela tem que fazer o teste. AR, 20 reflexos, né? Eu acho que é, deixa eu ver aqui. Não, fortitude. Fortitude? É, fortitude. Não é bom. Fortitude é mais legal. É pra você, né? É, pra anão é ótimo, né? É, seria. Né? É? Não, passou. 12 não passou, eu acho. Assim. Algo me diz, assim. Nossa. E o dano dela é o seguinte: 12 de dano. Não, 11 no caso. 11 de dano. 11 de dano e ela está atordoada. Capaz de agir e desprevenida. Isso é bom. Ah, estou incapaz de agir desprevenida. É tipo episódio da Liga da Justiça, né? Oh, não! A magia dele acertou em mim, eu estou incapaz de agir e é desprevenido. O que acontece? Lembra o comercial do 0406. Ele aponta o Arcabuz na direção, o Arcabuz, uma pistola na direção da inimiga, assim, puxa o gatilho. Essa puxada de gatilho descarrega uma energia no ambiente todo, assim, saem duas jardas de energia, dois arcos de energia de relâmpago, assim, que despertam uma energia do chão, assim, pelas pernas dessa energia. E o arco de energia cruza no mesmo ponto onde o X-Paluk cortou a parte do ventre dela. Assim. Ou seja, louco. A Layla cortou ela, né? Cai semi-ajoelhada no chão, a corrente já desmancha em cima dela. Ela já muito cansada. Tá bem, bem abatida. Aí, pega o loot. É, uau, conseguiu ouvir o Manan caindo a Luiza... do lado da sala. Luiza vai ganhar uma corrente nova. É o Ziggs? Isso. Quem que é o próximo depois de mim? Depois deles são os cultistas. É, aí vai dar ruim. Deixa quieto não, hein? Depois deles... Cara, ela tá atordoada, ela não vai agir esse turno, então vira num deles. Vira num deles, é. Será que se eu abrir e fechar a turn order, ela aparece pra vocês? Provavelmente não. Ou a gente podia rolar um D1 mais bônus pra igualar a parada, sei lá. Não, não dá, disfarça. Não dá, disfarça. É, tem que rolar lá a porrinha da perícia lá, daí não dá pra ajustar, pra cheatar assim. Quanto que Goblin anda? São 12? Mesmo que humano. Mesma coisa que humano. Mesma coisa que humano? Isso, 9 metros. 6 patrões. Ai, cara. Não esquece que diagonal conta 2. É, o mapa faz esse cálculo já. É, configurei, cara. Tutorial do Azekos de Rovid, cara. Porra, Azekos. Não, isso é bom, cara. Vento que venta lá, venta cá, sabe? Não, tinha que facilitar pra nós aí, mano. É, aí facilita pros inimigos também. Ah, mas foda-se, né? Aí fode, mas fode rápido, pelo menos. Cara, o Ziggs viu o Ixus tomando aquela porrada sinistra ali na virilha, ele tá quase morrendo, ele grita, não, boizão! Não, boizão, não vai cair! Ganha! Não, vem cá! Aí o Ziggs segunda faz... vez que o Ziggs vai tirar o cara da beira da morte, né? Se ele deve tudo pro Ziggs. Pode crer, velho. Eu vou parar aqui e vou castar uma cura. Vou castar um curar ferimentos moderados, 2d8 mais 3. Bom. E ó, eu não lembro, alguém vivia falando no chat que
É, quando você é clérigo de Nimbus, você tem aquela chance de minimizar ou maximizar 50%. Pode rolar, Zeca. Beleza, ele corre ali, ele passa do lado do Lafarian, ele passa por baixo das pernas do Frederick, aí ele aparece ali do lado do Ixus. Calma, boizão, calma, que Nimbler, ele de onde ele... Meio que ele tá travando a conversa com o Nimbler ali, do tipo, né, aí aparece a legenda embaixo ali em Itália, tipo... Nimbler, seu FVP, não me ferra dessa vez! Não fode, meu irmão! Fode. Energia branco, amarelada, começa a acumular na mão esquerda dele, e aí ele vai e toca assim na panturrilha do Ixus, aquela energia começa a percorrer da panturrilha o resto do corpo dele todo. E cura 2 pontos de vida. Não, 2 é impossível, porque é mais 3. Foi bem. Ele vai rolar o bônus de mais 3. Opa, 12. Nossa, 12. Opa. É. Muito obrigado, pequenino. Você não se arrependerá. A fúria de tal um recairá sobre esses malditos. Quero nem saber. Fica vivo que tá bom. Fica vivo que já tá bom. Yeah, whatever you say, né? É, vale lembrar que era o Minotauro que o Zix já ajudou. Ou seja, o Minotauro vai ficar amigo desse Goblin por resto da vida. O Minotauro já falou que deve a vida. Agora deve 2 vezes a vida, deve o cu. Deve 2 vidas. É, por isso que eu quero que ele fique vivo. Eu não gosto desses caras medindo aí os bagulho. Quem que tá medindo? Tô medindo o alcance. Tira as paradas aí, ó, caralho. Não mede não, não mede não. Pra atrapalhar o Goblin, pera aí, ó. Ah, ah, ah. Opa, não peguei a régua, cadê aqui? Quando alguém tá contando, você começa a falar os números errados no meio, sabe? Ah, babou. Agora o combate tá parecendo uma discoteca agora, né? Avacalhar o avacalho mesmo. Chega. Vamos matar os bichos, depois a gente se avacalha. Olha, é o seguinte. Caramba, como é que tá, mano? Os dois gastaram ação de movimento. Mas não é não é terreno difícil esses bagulho pegando fogo que você tinha falado? Só se você for subir em cima das mesas. Aham. Ou passar pra parte de dentro dele, que é onde ele tá agora. Seguinte, este cultista que tá do lado direito da sala, ele tá sustentando aquela energia vermelha no alto da sala, o que ele faz? Ele puxa a energia vermelhada pros braços dele, assim, se vê ela se acumular. Pra quem é conjurador, né, o próprio Dylan, a energia se acumula no chakra frontal dele, assim. Dá um grito. Na chakra frontal? Assim. E ele puxa, como se ele puxasse o teto pra baixo, assim. A energia que tá recobrindo o teto cai em cima de vocês. Todo mundo? assim, é. Todo mundo que tiver numa emanação de 30 metros de raio. Nossa, ele tipo inclusive, a paliteira. Né? Isso a sala inteira, legal, a sala inteira. O que ele vai faz? Pegar todo mundo, hein? Ele puxa essa energia pra baixo, ela desce. Na hora que ela passa por vocês, ele levanta a mão na frente do corpo, assim, saca um punhal daqueles com a lâmina em formato de serpente, assim, e se mata. E rasga o braço, do punho até o cotovelo, assim. Ainda bem que ele se matou certo, né? Nem igual o Zemo. Vai perder 2d4 pontos de vida. E mais o que ele vai tomar do dano, né? Barra R, 2d4. E toma um crítico do punhal dele, entendeu? 3 de dano. Tomou um crítico do punhal dele. Muito bem. Em compensação, quando essa energia bate no chão junto com o sangue que escorre do braço dele, no alto da sala se manifesta uma precipitação, um líquido avermelhado, assim, brota do teto da sala, começa a escorrer com muita velocidade, assim, escorre como se fosse uma jorrada para baixo. Assim. Não, mas chove. Corre ou chove? Ele chove, numa rodada só. Assim. Todo mundo que está a 30 metros aí de emanação dele, todo mundo na sala. Incluindo ele mesmo. Burro. Boa. Rola? Rola. Na verdade, rola não, né? Vocês vão sofrer automaticamente. Não, rola sim. Não, eu vou rolar. Eu vou rolar carisma aqui, ó. Resistência.
É uma resistênciazinha legal pra pular pro lado, assim, né? Aí é o seguinte. Vocês deram sorte e eu tirei 3. Joia. Quem estiver usando a armadura, vai reduzir 1 ponto de dano por bônus que a armadura dá pra vocês. Então, se a armadura dá mais 2 de dano, você vai sofrer 1 ponto de dano só. Não, 2 no caso. No caso, quem tiver com a armadura que der menos de 3, só vai sofrer dano. Ah. A minha dá 3 e eu não sofro nada, é isso? Isso, só no seu caso não sofre nada. Sua armadura absorveu toda essa precipitação. Na hora que esse líquido cai sobre vocês, o Bonil também não sofre nada, a Damara não sofre nada. É só eu me fodo, né? Ah, peraí, eu não rolei nada. É tirar 1? Só rolar, Geisha, é dano automático. Tá chovendo, tá. Começa aqui. Eu não tenho tira 1 por bônus, bônus, é isso? Isso, são 3 de dano e você tira 1 por ponto de bônus dessa armadura. Tá, então eu tomei 1. Cadê a armadura arcana nessa hora? Não vem nada, caralho. O que acontece? Na hora que isso cai em cima de vocês, esse líquido avermelhado, tá chovendo sangue dentro da sala. Raining blood. Tá chovendo sangue. Vocês viram sangue escorrendo em cima de vocês, lavando os fungos que recobrem vocês. E ele sobe essa energia mais uma vez e continua sustentando ela no alto da sala. Não gostei. Os outros dois só correram em direção ao cofre que foi arrombado. Ah, não gostei disso não. Acho que eu vou sair atrás deles, hein? Eu acho que é uma boa ideia. Loot é meu, sai fora, tá ligado? Sai fora, filho da puta! Nossa, tudo isso aí pra dar 1 ponto de dano. Ah, em mim foram 3 pontos de dano. Não gostei. É, eu não tomei dano nenhum. Tô feliz com isso. Peraí, quanto que a gente levou de dano? Quem não tem armadura, levou 3. O bônus da sua armadura é o tanto que você vai tirar do dano. É o seguinte, então... vai gastar 2 pontos de energia e vai usar golpe em V, no Ixus. Quem? Os últimos 2 pontos de energia dele, o Gonir, barbudo, maior... O Ranger. O Ranger de dentes. Ah, meu Deus. Nossa! Nossa, eu gostava muito do Minotauro, ele não era tão ruim assim. Ah, eu vou até... Vai ser mínimo nos dados, gente. Se preocupa não no dano. O bagulho é só... Deve ser. É, daí são 20D2, né? Daí, ó, grande merda. Seria um D10, que é uma labarda, né? É um D10. Mais como crítica vezes 3. Nossa. Morreu. Barra R. Não, pode não morrer. Ele acabou de ser curado e tal. Vai, até 3 de dano ele sobrevive. Ele foi curado 14. A barra dele encheu como se fosse boca de lobo em temporal. Ele pode tirar 2 no dado, ou 1, ou sei lá, né? É, o máximo 3. Até 3 no dado, ele pode aparecer um sapo, engolir o dado e... Eu acho que não, Tirol. É, 11. 11. 11, 11, bom, tá bom. É, 11, tá bom, tá bom. A gente falou que podia sair 1, 2 ou 3, saiu 1, 2 e 3. E os caras, 11, ok, tá bom, legal, legal. Foi ninguém mesmo. Ah, beleza, né? Tá bom. Não foi nenhum de nós, então tudo bem. Ah, 11. Ó, mas ele tá com 4 pontos de vida, galera. Ah, o Zix cura ele, não tem problema. Cada um com seus problemas, né? Gonir, tira a lança. A força de Nim não conta nada no subterrâneo, pequeno goblin. Veja o sangue de seu amigo Táurico escorrer pela minha lança. E ele enfia mais uma vez a lança no peito dele. Você vê o fôlego do Ixus se acabando e a vez do Lafari. É a minha vez? Isso. Dá outro cu de graça aí. Tá falando no nome de Lib, vai na merda. A mulher, como é que ela tá aqui? A Nan tá o quê mesmo? A Mara tá... Ela tá caída de joelhos e atordoada. É atordoada. Então, dá pra rolar um cu de graça aí? Não, porque ela tá só desprevenida, ela não tá em defesa. Mas, mano, na dúvida ainda tem o Tino e tem o X-Paluque ali embaixo. E você tá flancando ainda. Vai pra frente, mano. Vou atacar. Vou fazer o quê? Vá pra cima. Eu vou tentar reproduzir o mesmo golpe que eu dei no companheiro dela. Vamos ver se a coisa rola, né? Pera lá, vamos lá.
Boa, nice. Não foi tão bonito assim, mas... Puxa vida, mas funcionou. Acho que é enough. É. Enough, né? Eu cheguei lá, ah, vou acertar de novo o pescoço, eu vi, ele virou, deu uma... Opa, escorregou e acertou, pumba. Acertou a orelha, né? É, acertou no peito, fez, né? Um virou no pescoço, pegou no peito. Isso. Sem, e aí deu sem bunda, sem orelha, mas ainda viva. Ela botei tava dando feio. Ela tava botei dando feio. O feio não dá dano. Então, o plot twist é que ela é uma Highlander. Não. E aí? E aí? Ela tava morreu? Meio ajoelhada já, com um pouco fôlego, sangrando, com uma cicatriz no, na parte de cima do pescoço, outra na parte da traseira dela, que tava rasgada lá, que o X-Paluque acertou o ataque na bunda dela. Ela caída no chão muito próximo, você faz um floreio com a arma dança na direção dela, você achava que ia acertar o pescoço, acaba cortando um pedaço da boca dela, que ela mesma tentou esquivar e não conseguiu, e ela com esse corte final, ela perde um pouco da visão e cai desacordada. Eu tô quase querendo que ela sobreviva, bonito, só pra... Não foi só pra bonito, matar ela depois? Eficiente. Aliás, vocês repararam que eu tô finalizando o trabalho de vocês, né? Afe! Vocês vão lá e eu tô preg. Nossa, mano, que hostil do caralho. Ué, ela morreu? Morreu. Vou fazer isso também, não vou fazer nada, vou esperar os outros reduzir. Tá desacordada, nenhum deles, só o único que tá morto é o... Baltor. Ah, deixa eu matar. Desacordado. Pick me. É você. Pick me. Ó, o Frederick vai fazer o quê? Ai, caralho. Aliás, meus irmãos. Antes do Frederick começar alguma coisa, mestre, depois do ataque eu posso me mover, já que eu não me movi? Pode, né? Pode. Que eu acho que esse cara aqui é meio perigoso. Essa parte toda que tem os detritos, tudo dá pra andar de boa ou não? Então, a parte mais escura, lá onde explodiu a porta, por onde a porta passou, você tem que pagar 2 quadrados pra atravessar. Ah, então, e como os caras foram em um turno, mesmo com o dobro do negócio, andando aqui de baixo até lá em cima, era isso que eu tava eles falando. Eles gastaram 18 quadrados pra chegar até ali. Ah, mas mesmo assim, mano, eles então, vão gastar 2 na diagonal aí que eles estavam andando. Entre eu e esse cara que tá fazendo as coisas do teto, tem um... O único quadrado que você pagaria 2 pra passar seria esse aqui que eu tô pingando. Você não precisa passar por ali, você pode esquivar desse... Eu posso ir reto até ele, dá 5, 6, 7, 8, dá 9 quadrados de distância até ele. E eu posso andar quantos mesmo? 12? Pode andar até 18. Até 12, perdão. Ah, eu vou colar no cara. Aqui, ó. Assim, ó. Tuf. Assim. E na próxima rodada, vou... Taca-lhe pau! Pinical, cara. Taca-lhe pau, Lafaren! X-Paluque, sua vez. Não, era eu, caralho. Ah, não, é o Frederick, é verdade. É o Frederick. Fala, vai lá, filhão! Eu grito pro Lafaren. Ai, caralho! Eu vou dar uma corridinha sussa aqui, eu falo. E aí? Pá! Tapa na cabeça. E aí, irmão? Você tá falando mal dos meus trutos aí? Qual é que tá pegando aí, mano? Viu umas paradas aí, uns bagulho doido. Tá batendo nos boizão aí, mano. Meus irmãos, eu vingarei suas almas. Nós recolheremos o sangue desses infiéis. Ah, ela rola. Tá falando muito, quebra os dentes dele. Não, eu vou quebrar as orelhas dele. Deixa eu ver qual é que é o nome aqui do Xablau aqui. Cadê? Dá um Xablau nele. Não, vai ser o Xablau. E depois o sexo suplique. Aqui, golpe relâmpago. Eu faço 2 golpes, menos 2 cada um. E é 2 golpes normal e fora-se. Então vão que vão. Nossa. Então, vamos ver, cadê meu ataque? Ataque. Está aqui. Vou jogar um, vamos ver quanto vai sair. Puta que pariu, já saiu 17. Não tá pegando, né? Suponho que 14 não vai. Aliás, eu posso ir até atrás dele, não posso? É isso aqui, ó. Poderia se tivesse movido antes. Como não pensou nisso antes, você errou o ataque. Ah, então você é assim, né? Que quando passa o turno, mas... Não.
Você quem lembra que a Damara andou aqui depois que o X falou que já tava começando o turno, hein? Olha. É a vez dela, o ouvinte demorou pra carregar. Só uma vez, mas. Você fez o golpe duplo, não fez? É, o meu também demorou pra carregar o cérebro aqui. Que eu... É ouvinte de Dimbi. Golpe duplo ou não? Enfim, vai ser o golpe duplo. Deixa eu soltar o outro. Cadê? Cadê? Tá aqui. Cadê aí o tem Xabão? Mais um ataque. Olha lá, mano. Se... Ai, tá, tá, caralho. Tá velho. É, daí. Xablau, Xablou. É, Xablau. Xablei. Xablau, Xablei. Você vê a direção dele com os punhos, assim, ó. Ele coloca a lança no seu pescoço, assim, a ponta no seu pescoço, assim, você não consegue alcançar ele com os braços. Ah, é assim então ele. Beleza. Ah, assim, ele segura você pela testa, assim. Né? Não, velho. Como ele vai segurar? É melhor ele se segurar pelo joelho, assim, tá ligado? Ah, X-Paluk. Ele é do seu tamanho, viu, Fé? Hã? Essa... É ele grandão. Do seu tamanho. Se eu não fizer nada, essa anã morre sozinha? Ela já tá morta. Provavelmente não. Sim, ela tá acordada com pontos de vida negativos. Ela sangrando. Falou... Mas ainda viva. Ainda viva. Tá. Cara, eu vou matar ela. Ok, faz. Eu vou falar um negócio, eu vou falar um negócio no ouvido dela que depois eu te falo o que eu falei e vou matar ela. Legal. Faz um ataque só pra não tirar um no dado. Ah. E não tira. Quando o mestre fala isso, cara. É horrível. É WR20, barra R20. Barra R espaço um D20 mais seu ataque. Só joga o dado, não precisa assumir o ataque. É, já tá rolando crush no Lafayette, hein? No... Ah, eu falei! Eu falei! É, tá. Olha, eu tinha esperança que fosse um 7. Você sussurra uma coisa no ouvido dela, quando você sussurra essa coisa, algo. Enquanto você sussurra no ouvido dela, algo sussurra no seu ouvido também. Você tira a daga com força, assim, várias vezes na armadura dela, a daga não passa da armadura. Com força, o X-Paluk desesperado batendo as adagas em cima dela, assim, não consegue. Perfurar a armadura. Estou sentindo uma treta. Eu olho e penso, calma, Xispa. Zix olha pro alto e fala... Coração, rapaz. Tu é sinistro, hein? Tu é sinistro. Não, nesse combate eu descobri... Melhor que meu amigo. Eu descobri um, porque a gente tava preso. E dois, a gente devia ter continuado preso. Ô, Zix, na vez do Ixus, que ele... Toma um ataque do cara, assim, vê o sangue dele escorrendo pelo chão, assim, ele olha na sua direção segurando a lança do cara, a parte de baixo da lança do cara, e diz assim: se Tauron dá coragem aos Minotauros, é Nimbi que nos dá a sorte para que sobrevivam como eu estou sobrevivendo agora. A partir de agora, metade do meu sangue é de Tauron e metade do meu sangue é de Nimbi. Caraca! Tu viu, né? Tu tá vendo? É nossa, né? Mas então ele é New Age, ele mistura as religião aí, ai... É energia que tá legal. Deixa o cara ser mas meio Nimbi. Tá ligado? Vender a minha arte na praia, pá. Ó, galera, vamos fazer essa rota. Ixi! Você fica falando do nome dele. Fica falando. Tu é foda, hein? Tu pode ir de novo. Pô. Ele joga o machado na direção dele. Six Wololó, hein? Nimbi não manda nada. Vale, velho. Dos anões e coloca a lança na frente dele outra vez. Ó, a hora que você quiser, a gente pode fazer a pausa, viu, Cobb? Nimbo Tauron, piloto. A chance disso acontecer é 400-1, cara. Vamos fazer mais essa rodada só e a gente faz a pausa, que eu acho que a gente encerra. Nossa, o piloto de mouse mandou a melhor, Nimbo Tauron. É muito bom. Nimbotauro. É um Nimbotauro. O RPG das minas tem um Minotauro, agora temos um Nimbotauro, que é um Minotauro com cara de troll, sei lá, de zoeira aí, gente. Luísa fez da Layla. Yay! Então, antes, eu não cheguei a ver a treta do Xispa, porque quando o Frederick foi lá pra falar com o cara barbudo, que eu esqueci o nome, pra salvar o Minotauro, eu também virei e corri. Yeah. Será que eu consigo andar isso tudo? Peraí. Como que eu posso andar? Consegue, hein? Pode andar até 2. Consegue andar 9. 9 metros. Dá pra andar até aqui? Sim. Tá. Até aí dá 6. Apesar bate de... nesse barbudo! Até aí você anda e ainda bate. Agora eu tô flanqueando ele pra você, Layla. Então eu corri, tipo... Antes disso tinha caído aquela parada vermelha louca, né? Choveu sangue.
eu tô gritando, tipo... Tipo... Ai, caralho! Neta porra! E ó, o cultista ergueu a energia novamente pro alto, ele vai fazer chover sangue em vocês novamente essa rodada. Ah, mas o Lafaren vai fazer Xablau ali, já. Não, Xablau, não. Tá errado. Vai fazer um Tchubok Tchublay ali, velho. Xablau, Xablosta. Vocês dão um jeito no Lafaren. Não precisa dar um jeito no Lafaren, não. Não. É preciso assim, reporta que ele tá roubando o Frag. Ah, é verdade, né? Vou roubar o frag dele nessa aí. Vou por jogar favor, eu não acho dele. Ruim, 23. Não, 23 contra boa, o Gonir? Uhum. Não pegou, porque eu estou em postura. Ele está flanqueado. Mas ele tá flanqueado. Ah, 25 pegou. Aham. Toda essa. 25 pega. Fica desdenhando dele. Fica! Eu corri, dei tipo um charge assim, e eu cheguei assim, rodando a corrente, já tá tipo rodeio aqui. E joguei nele a corrente. Quer dizer, joguei não, porque na verdade eu tô do lado dele, né? Eu só dei aquele xablau assim. Porque agora tá todo mundo dando xablau, xablau é amor. A corrente se enrosca no... Espero que o xablau funcione pra você. No joelho dele, você aproveita o embalo que a corrente te dá, faz o pêndulo com o corpo, usa o peso do seu próprio corpo pra puxar a perna dele de apoio, ele dobra as costas puxando aqui, dobra as costas, você chicoteia três vezes a corrente em cima dele, assim, plau, plau, plau! Xablau, xablau! Aí, xablau funcionou melhor pra Luísa do que pra mim, velho. Cuide bem dele, Lu. Bandila! Cara, eu vou... Ó, o novo título é Cuide Bem do Meu Xablau. Eu tô vendo o xablau. Vou me mover até aqui. Ai, cara. Dá aquela escorregadinha, né? Espero que alguém esteja anotando todos os títulos aí, hein? Não, gente. Eu tô trocando, eu vou trocando. Ah, você vai trocando? Sim. Parou com essas nojeiras azita aí, hein, rapaz? Se dá um... Dou um dos tiros nele. CD17 Fortitude. Pô, Fortitude não é legal. Você não falou agora há pouco que Fortitude era legal? Não, mas contra esse... A Maguinho não é, né? Ah, é, né, Bruno Cobra, seu safado, hein? Acho que é trocar de opinião assim. Acho que falhou, hein? Nossa! Se pá, falhou. Se pá, falhou. Ele leva 14 de dano e fica atordoado. Foi contra o símbolo que o Lafaren tá lutando. O que tá no melee no Lafaren, sim. Menos 14. O Lafaren tá melee nele, né, porque... Convenhamos, né? E está atordoado. E está capaz de agir. Stuned. Atordoado. Vou colocar um símbolo de proibitinho nele aqui. A gente lembra que está atordoado. Aí eu observou te falando que esse Dylan tá muito roubado. Ao contrário, né? Tava cagado no começo, agora tá na hora de. Né? Mas isso! Foi tudo planejado há meses. Esse... Foi friamente planejado. Esse frio cara aqui em cima, ele caiu logo no início do combate pra sede. É, o Homem Raso. Foi derrotado pelo Dylan. Teve uma explosão já. E teve mais essa chuva aí vermelha, blá blá blá. Esse cara provavelmente tá morto, né? Ele tá morto, morreu de novo, foi pintado de morte e levou mais umas ainda. Enterraram, levantou como zumbi e morreu de novo. Né? A chuva se dissipa? Tá morto em duas encarnações. Ela dissipou no chão, mas ele ergueu a energia que gerou ela de novo. Não, mas agora que eu atordoei ele, que ele não pode mais ficar concentrando. Ah, na hora que você atordou ele perde o domínio da magia, a magia dissipa. Só que ela, erguida do céu, ela vai cair mais uma vez, então ele não vai poder reerguê-la, mas essa rodada ela ainda funciona. Entendi. Ele gastou a ação passada fazendo ela pra ela funcionar essa rodada. Pra quem tá pedindo, o pessoal do chat tá pedindo a magia, a magia que ele tá usando tá na página 70 do Manual do Arcano, que é esse suplemento aqui. Ela se chama Chuva de Sangue. Existe, eu achei que ele tava inventando mesmo, só pra ser apelão. É legal que a gente fica sabendo quem é e depois pode ir atrás pra descer a porrada, né? Ó, o Zix, ele olha ali, ele vê que tá numa posição interessante. Eu consigo cruzar pra esse lado aqui, mestre? Consegue. Com uma rodada ainda sobra magia pra você fazer. Não, beleza. Eu andei só 6 metros, né? Isso. E eu tô... Olha só que bacana. A mulher morreu de vez? Morreu. A Tamara tá com uns pontos de vida... não vai levantar em cima dela, esfaqueando, tentando esfaquear a armadura dela. Ele não consegue passar a armadura dela.
só molando a faca, assim, disso, sussa, tá ligado? Deixa eu amolar a faca aqui na garganta dessa mina. Só que ele tá fazendo isso na perna, né? Em qualquer lugar, né? Tentando achar olho, uma posição tá aqui. Ha! Ha! Maravilha, é aqui, eu vou pro fundo. O Zix, ele dá um pulinho ali em cima daquela mesa quebrada, ele vai se arrastando, Meleca, né? Meleca nessa hora sai ali, dá uma olhada no que tá acontecendo no combate. Meleca olha pra cima, eu olho pro Meleca, eu paro ali no cantinho da sala, olho assim, aí olho pro alto, puxo o meu dado vermelho, começo a olhar pro alto e começo. Ei, você aí, cara! Fê, ajuda aqui, galera! Ajuda! Eu não tô mais falando o nome dele, tá? Porque eu tô vendo que todo mundo que tá falando no nome dele tá se ferrando. Então, cara, eu não falo mais, não chamo mais o nome dele. No nome de quem? De Nimbi? Não fala dele! Tá, você não é pra falar nos ajude e cure estas criaturas imbecis que não respeitam você! E aí eu lanço uma parada que é habilidade de classe, que é o canalizar energia positiva, dá 3d6 de cura, todo mundo, todas as criaturas vivas, a 9 metros de mim. Muito bom. Todas aí as criaturas vivas, né? Aliás. Todas as obviamente. Não, todas as criaturas vivas. No Minotauro. Tá, a gente não vai pegar nenhum dos adversários. Né? É, por isso que eu fiquei com essa seta aqui. Vai ficar o Craig. Por isso que eu perguntei se esse cara aqui tava vivo. Obviamente não vai me curar, porque eu... Não! Nunca me cura. Você ficou longe de mim, você tinha que ter vindo junto de mim. Depois eu tenho cura pra você, é pessoal isso. Não reclama, você é parceiro bom. Você rola a cura no seu mês? Isso. No meu coração. Eu incluso. Vai lá, rola aí. 3d6. O meu coração de Goblin está amargo. 12. 12. Ah, mandou bem, cara. Mas o canal de energia não soma a sua sabedoria? Não no não, dado. Não, soma, não, pode crer, não soma. Não, eu acho que não, cara. Não, canalizar não soma, não, disfarça. É um D6 mais um D6 a cada dois níveis. É. Mais 12? Tem mais 12. Mais 12 pro Zix, pro Frederick e pro Ixus. Uhum, tô deixa eu somar no Ixus. Agora. Quem. Mais 12. Ixus foi 16 de vida. Eu tô com 39, ainda não tô... Ah, força de mim, corre por minhas veias assim como o Santos Tal. É, boizão, mas faça por merecer dessa vez. Não caga, meu irmão, não caga. Agora é a vez do cultista, dos cultistas, no caso. Esses dois que estão aqui, eles entram dentro do... Do forte, do cofre. Do cofre. Obviamente eles saem da vista de vocês, né? Eles, ó, a gente não pode deixar eles ir embora, hein? Só acho eles isso. Deixam, eles deixam vão ter de que sair do cofre. O problema esse é outro cara aqui. É uma rodada só que dura o Pasmar, Felipe? Não é Pasmar, é atordoado. É, ele tá atordoado até o próximo turno dele. Tipo, ele fica atordoado durante a próxima rodada. Entendi, até o final dessa rodada dele. Até chegar na minha vez de novo, sabe? Entendi. Vai ficar marcado, então, até chegar na sua vez. Logo depois deles é o Gormir. Bom, na vez dele, embora ele não esteja capaz, não possa fazer uma magia no Lafarin, né, os braços dele caem ao longo do corpo, ele começa a tremer assim com a energia elétrica que o Dylan lança nele. O choque do trovão, né, velho? O Lafarin abre um sorriso simpático pra ele. A energia que ele tava sustentando no alto da sala cai mais uma vez em cima de vocês. Droga. Fecha a cara. Caralho. Essa porra dá muito dano, velho. Dá muito dano, cara. Mas vai sair um ou dois só. Vai ver. Legal dela é que ela dá 2d10. Exato. Isso não é legal. Onde você tirou que isso é legal? Eu acho que eu não devia me pegar porque eu tô muito longe. Né? A hora de 30 metros, cara. Não tem chão de boa. Que ódio, cara. Sei quem, ó. E segue aquela coisa que a armadura tira um ponto pra cada um. Ah, é. Pode crer. Tem 3 de armadura, sofre só 2. Então eu tomei só 2 de dano, é isso? Gonir sofre 2 e só. Os cultistas não sofrem porque eles estão dentro do cofre, o cofre não pega eles. E ele mesmo sofre 2 também. Deixa eu colocar aqui que eu sofri 2. Porque o mestre é malvado. Então, o mestre fez tirando as paradas aí obscura. Essa energia ela como cara, eu não tô tão legal não. E ela sobe mais uma vez, sozinha. Mas agora o plano aqui não vai descer ela de novo. Não vou deixar. Você percebe, Dylan,
Você olha pra essa energia e você percebe que essa energia ela vai se dissipando enquanto ela tá fazendo isso. Como se ela fosse um pistão de energia mágica. Só que esse pistão tá com muita energia. A duração dessa magia é de mais ou menos uma hora, tá? Mas eu percebi que ele precisa se concentrar pra fazer isso ou ele tá fazendo automaticamente? Não, ele faria outra magia nesse turno já. Caralho, que magia autônoma é essa aí? Puta merda. Acabou a rodada, gente? Não, desculpa, uma hora não, um minuto mais ou menos. Ela vai acabar depois da vez do Gonir. O Gonir vai dar um passo pra trás, que ele não quer ficar flanqueado. Tem algum lugar pra se proteger ou não tem mais onde se enfiar? Dentro do cofre ou fora da sala. Tá. Ou seja, a sala tá toda vermelha, que legal, né? O Gunir dá um passo pra trás e um passo pra direita. Ah, a gente vai atrás dele. Esquenta não. Ele gira a lança em cima da própria cabeça. Ele vai gastar... tirou um erro crítico e se decapita. Não vai gastar nada, porque ele não tem ponto de energia. É, mas... porque ele gastou o último dando aquele golpe no Minotauro. Ha! Lero, lero, só come marmelada. Se eu gastar toda a minha vez... Não, mas ele não podia ter andado. Ele não podia ter andado. É verdade. Não podia ter dado o passinho. Quero ver. É, 20 mais 7. Luiz, é só sua defesa. Ah, qual que era a minha defesa mesmo? É aquela que te defende. Deve ser mais alto que isso aí. Baixo dos atributos. Aliás, bem... Eu tô com um pouco de lag pra abrir a ficha. Tá, é normal. Essa ficha é um pouquinho pesada. Por isso que eu deixo aberto. Já. Aqui é 18. Ah, acertei! Putz, grila, hein? 6 de dano já. O que que ele fez? Deu uma lança. Ele gira a lança na frente dele, assim, pra tirar os ataques que estão segurando ela. E ele espeta ela na sua direção, ele trespassa ela na parte de baixo da sua barriga, assim. Ela espeta, passa a sua armadura, finca no seu ventre e puxa seu sangue na lança dele, assim. Eu derrubarei os infiéis! Ah, é assim, e aí ele. A gente encerra essa rodada e parte para o intervalo. Vamos ver, aqui, quando eu voltar, eu vou dar grapple nesse filho da puta, eu quero ver aí. Aproveitar a pausa da música aqui e colocar nosso tempo. Boa. E é isso, meus queridos. Quantos minutos de intervalo? 10 minutos? 5 minutos? Já tá me entrevistando? 10 minutos, né? 10 minutos? 10 minutos é mais necessário. Bacana. Então daqui a pouco voltamos, senhoras e senhores. E a gente vai continuar transmitindo áudio e só o áudio, né? É, sim, posso tirar a câmera, mutar o microfone. Obrigado, pode? Se o cara for no banheiro, tipo... É. Johnny, every time, né? Aí a galera quer que tire a câmera. Deixa eu voltar pro chat agora aqui. Turri Vorpal com a gente, Liel 71, Rogério Saladino tá na mesa, Mr. Ghost, Cello, Lord Jeff, Turri Vorpal já tinha citado ele, Eireia, obrigado galera que tá aí assistindo a gente. Scar Irônico. Ah, Mago Zila tá firme e forte. Pronto de mouse, é o Eber aí, cara. Salve, salve, Eber. É, ele que falou Nimbotauro. Muito bom, Eber, cara. Eber é meu parceiro, cara. Sem ele, nossos combates teriam muito menos cor e beleza. A Camila mandou um recado que ela está em incapacidade de usar o computador que está emprestado com a irmã dela. Mas ela falou pra todo mundo se comportar no chat e mandou um beijo pra todo mundo. Aê! Salve, salve, Camilinha. Camilinha que passará o Réveillon. É isso aí, galera. Ah, é? Sim. Você vai viajar? Pô, quem sabe? Quem sabe dessa vez eu não consigo conhecê-la pessoalmente. Ela vai. A gente tá. Estamos com a agenda aberta. Mas ela fica até dia. Até dia 6, vai. Até dia 6 de manhã. Que bacana. Vai curtir o Réveillon em São Paulo. Sim. E na companhia do namorado, que é o mais bacana. Exatamente. Galera que tá no chat, se quiser aproveitar, esse final de semana a gente tem uma vaga pro Corujão, que uma pessoa que tava reservada não vai poder participar, avisou a gente com antecedência hoje. A gente tem
uma vaga pro Corujão que acontece esse final de semana. É o último Corujão do ano. E quem quiser participar, esta será a oportunidade. Quer dizer que ainda ninguém viu Vai Rod Players e Camila Gamino ao mesmo tempo, no mesmo lugar? Não. Não. Por enquanto, ainda somos a mesma pessoa. É, ela mandou um beijo também. É, a Camila, o Kevin falou que a Camila não tá... Tá impossibilitada de usar o computador, tá emprestado. Mas ela mandou todo mundo se comportar aí no chat, na ausência dela. Isso, Cello. Quem quiser essa vaga da... Essa vaga... Essa última vaga que acabou de abrir, abriu hoje de tarde, uma das pessoas que não quer participar com a gente do Corujão não vai mais participar. Teve um problema, ele não vai poder, vai ter que viajar em última hora. O Gérico Castanhar, abraço pro Castanhar aí, que joga com a gente toda semana, todo mês, aliás. É, não vai poder participar e abriu a vaga dele para mim, que quiser jogar no lugar dele. Então é só escrever pro contato arroba roleplayers que a gente manda os detalhes lá do ingresso, como é que faz para participar. Madrugada de jogo lá na Geek House. Com os narradores Edu Vancek, Anderson Corte, Leandro Caldarelli e dessa vez João a Máquina participará do Corujão. E como funciona o Corujão? Quem quiser mais informação, na verdade é uma madrugada de jogo que a gente faz lá na Geek House. A história das mesas de lá é interligada com a história dessa mesa aqui, então o que eles fazem lá interfere na história deles aqui. É meio como se fosse um multiplayer, assim. E aí tem um link no site da Rolling Players lá no Corujão RPG. Aí você acessa lá, tem as informações, onde rola, como é que acontece. Quem quiser participar, é só mandar um e-mail para contato com a Rolling Players com o Corujão RPG. Quem te manda os detalhes para participar, tudo certinho. É nós. Quantos seres temos online nesse momento no nosso canal? Já está, você sabe nos informar? Já está, não está me ouvindo. É compenetrado lendo alguma coisa que a gente não faz ideia do que seja. Voltei. Quantos seres nós temos? 106 seres nesse momento online, né, assistindo a gente. Essas 106 pessoas, quem quiser, por gentileza, se dirigir até o hitbox da Roleplayers, do hitbox.tv/vairoleplayers, clica no follow lá no nosso canal, que teremos um movimento, estamos planejando movimentos estratégicos para 2015. Teremos mesa do Kobe no chat da no canal da Roleplayers, teremos mesa do Siegfried no canal da Roleplayers mais uma vez, teremos mesa do Johnny a Máquina no canal da Roleplayers, temos mesas diversas no canal da Roleplayers. Tivemos três mesas esse ano, duas mesas esse ano, uma mesa de Nós é Goblin, que jogadores jogaram de Goblin, tentando reaver os artefatos da tribo dos Lambisapos. Tivemos uma mesa de A Lenda dos Cinco Anéis. Incrível mesa dos Cinco Anéis. A Lenda dos Cinco Anéis já está disponível no YouTube para quem quiser assistir. E a mesa do Nós é Goblin ainda não, mas estamos trabalhando para que isso aconteça. Somos meio noob nessa coisa de streaming. O nosso ramo é o da RPG de presencial em eventos. Estamos nos aprimorando na técnica do RPG via computador também. É isso, meus queridos. Minhas manobras de combate se esgotaram. Meus pontos de vida se esgotaram. Acho que os heróis dessa vez venceram. Eu serei obrigado. Medidas drásticas? A tomar medidas drásticas. Não é nada, vocês venceram esse combate aqui. Vocês venceram, porque eu dei muito azar nos dados, mas... Não. A gente venceu porque a gente é bom, dá licença. Muito azar. Vocês foram... Mas tinha que ter você azar nos dados, porque eu tava cansada de errar vela. O pessoal tirou o maior sarro na... A gente ficou falando abobrinha. Não. Nossa, tipo... Déjà vu de jogar... Ai, qual que foi? Eu sempre esqueço. Acho que foi o convívio do terceiro que tinha os kobolds. Eu não acertei nenhum kobold. Eu jamais acertei nenhum kobold na minha vida. Aparentemente, eu jamais acertei uma vela também. Kobolds e vela tem algum parentesco? Sei lá, né? A filogenia da parada aí.
Mas funcionou, pelo menos aqui vocês conseguiram se livrar desses dos algozes que trouxeram vocês pra cá. Falta só o Bonilha aí que tá sobrevivendo bravamente. Protegendo os cultistas aqui. Protegendo, assim, sobrevivendo bravamente até daqui a pouco, né? Exatamente. O Tchelo tá perguntando se eu fui na palestra de Rungar. O Sifu Semil teve aqui no Brasil. O Sifu Semil é um dos melhores professores de artes marciais, que eu, professores que eu já tive na vida. Assim. Quem, não, quem perdeu a palestra do professor Semil, do Sifu Semil, não sabe o que está perdendo. Ele estará aqui no Brasil, acho que mais uma vez ainda no ano que vem. Não. E eu vou divulgar meu perfil lá. É um cara muito bom da gente assistir. Aprendo muito sobre narração com ele. Mas ele é um professor de Kung Fu. Ah, o Mago Zila falou que o parentesco entre um kobold e uma vela é que ambos são sebentos. Faz sentido. Ó, uma mancada, mano. Eu tô mó dó de kobold, velho. Espera a diferença entre um kobold e uma vela é que a Luísa não acerta a vela. Tchan, tchan, tchan. Isso foi maldade. Sim, confesso. Foi ruim. Nem pelo menos eu não levei uma facada na bunda. É, faz sentido. Faz sentido. O Minotauro meu morreu com os comandos explosivos do Kassaro. Que comandos explosivos do Kassaro? Eu conheço essa. O Kassaro tem comandos explosivos? Bom, faz bem o tipo do Kassaro, comandos explosivos. Ei, qual o problema? Comandos explosivos são legais. Mas fazem a cara do Kassaro. Tá chamando ele de feio, né? Eu tô lendo, eu tô relendo o 3DT. Eu tô relendo o 3DT. Toda vez que aparece o pudim de ameixa lá, parece que é o Kassaro que tá falando. Realmente é. Cara, é muita cara do Kassaro, os pudins de ameixa espalhados pelo 3DT novo. Aliás, pra quem está em busca de um novo sistema para jogar, eu recomendo. Muita gente me pergunta, Kobe, qual que é o melhor sistema para começar a jogar? Eu tô assistindo a stream, tô gostando. Vá até o site da Jambô e baixe esse sistema aqui de graça. Manual 3DT Alpha. Tem ele de graça em PDF, se você quiser adquirir o físico, também tem pela loja da Jambô. E é muito simples, é bem legal para começar. Eu tô me divertindo lendo isso aqui de novo, mais uma vez. Estamos preparando uma atividade para 2016 para o PSDT lá no canal da Rádio 3. Eu ia extrair esse ano, mas me deixaram. Então, se você está nos assistindo aí, já abra uma aba no seu navegador aí, hitbox.tv/vai-rádio-3 e dá um follow na gente. E logo, logo teremos rolo dado também, né, Zecão? Quando é que é nosso jogo? Segunda-feira, Adventures League, segunda-feira. Segunda-feira próxima, né? Isso aí. Cara, foi legal demais o último jogo, hein? Foi maneiro. Parece que quem não tá acompanhando o canal do Azex é outro canal legal pra acompanhar, né? Tem RPG à torta direito lá agora. Tem alguém que não tá acompanhando? Não acredito. A campanha do Leandro ainda tá rolando ou acabou já? Qual campanha? Qual Leandro? 13ª. Não, tá rolando. Vai até março do ano que vem. Uau! Caralho. Que bacana. Uma campanha muito legal. Pô, mano, tô sentindo falta do Quaresma nesse chat. Agora que eu... Deixa eu jogar no chat. Caralho. Ali. Vou jogar aí o Jabá. Galera que não tá seguindo, você não tá seguindo, eu não acredito. Você vai seguir, é agora. Mano, fui olhar no Twitter agora, tem um monte de piadinha lá. O Torrimor Pau jogou um meme do Nimbotauro. Nimbotauro. Vou repetir o Nimbotauro. Ataque.
Já vou até divulgar o nosso canal aqui para quem não estiver acompanhando. Xbox, deixa eu estudar direitinho aqui o mapa para ver qual que é o próximo kill que eu vou roubar. Quer ver qual é o próximo quê? O próximo kill que eu vou roubar aqui. Deixa eu ver em quem o Frey que tá batendo. Vai se ferrar que eu não tô batendo em ninguém. Tô chegando junto só. Essa terceira foi o melhor RPG pra stream até agora. Também acho, Nitkinho. Acho que pra RPGs mais narrativos tem uma pegada bem legal pra stream. E vamos combinar que o Pugliese é um narrador de primeiríssima linha. Aliás, deixa eu fazer um comentáriozinho rápido. É, quinta-feira começa a Comic Con Experience. E eu não sabia, não tinha visto, que um dos convidados do evento vai ser o John Kovalik, que é o ilustrador do Munchkin, do card game Munchkin. Aquele cara que faz as tiras do Dark Tower e tal. Eu vou lá tietar o cara, eu adoro o trabalho do cara. Estaremos lá trabalhando lá na Jambô e eu vou sumir uns minutinhos pra pegar um autógrafo no meu Munchkin. Espero que o Gui não esteja vendo isso, né? Não, eu já avisei pra ele. Ele falou assim, alguma coisa assim. Ah, é aquele, mas é um Andy, ok? Um Andy, espero que não, ou então Andy, não sei, qualquer outra coisa. Eu também não sei, vai chegar na hora. Você vai descobrir depois se você vai ser demitido ou não, né? Tipo, se você for demitido, era um Andy, não faça isso. Se você não for, vai ser um Andy, ok. Ou um Andy, não sei, pode ser, pega um pra mim também. Eu acho ele um cara legal, tire foto. Azecos. Ou um Andy, não te escutei, não quero saber. Você já fez seu jabá? Fiz um jabá aí já. Tá. Aproveitei aí o momento e já... Soltei o jabá pra galera. Vocês já estão tudo jabazeito? Você fez, Bruno Cobra? Já fiz. Convidei o pessoal pro Corujão dessa semana, que eu tenho uma vaga disponível. E convidei a galera pra seguir o canal da gente lá, bitbox.tv/vaiholeplayers, que a programação do ano que vem tá quentíssima. Tá. Eu tenho duas coisas pra falar, mas eu preciso achar aqui antes pra não falar besteira. Eu não quero errar o nome do evento. Calma. Enquanto você procura, tô me futucando aqui na Roleplayers, porque eu esqueci de um evento nosso. A gente vai fazer um RPG na Perifa. Aqui na Fábrica de Cultura. Vamos levar um RPG para o pessoal da Fábrica de Cultura Vila Nova Cachoeirinha curtir no dia 13 de dezembro. Nesse domingo próximo, então quem estiver aqui nas redondezas e quiser aparecer por lá, estaremos com os desafios da Roleplayers. Achei. Dias 12 e 13 de dezembro, ou seja, pós Comic Con XP, eu estarei em Fortaleza. Fortaleza. Eu tenho Fortaleza, é minha primeira vez no Nordeste ever. O evento é o Full RPG. Então, dias 12 e 13, estarei visitando os fãs nordestinos de Tormenta. Fora isso, tem uma outra parada que, assim, o Cadu Simões é um... Para a música pra mim, Cobra, um pouquinho. Para. Não fui eu dessa vez a notificação, hein? A notificação é minha. Eu posso porque eu mando nessa porra, mas enfim. O Cadu Simões é um quadrinista brasileiro, amigo nosso.
hiper conhecido de qualquer um que já foi em eventos de quadrinho. E ele tá com uma doença grave. Ele tá com uma artrose degenerativa, que aos poucos vai paralisando a pessoa. E ele tá com um problema na perna, tá? Inclusive ele tá andando de bengala e tal. E aí, indo ao médico, ele descobriu que tá muito avançado no, na perna dele. E o convênio, infelizmente, não tá colaborando no tratamento. Não tá querendo cobrir o que ele precisa. O problema é que ele precisa de uma prótese no fêmur, pelo que eu entendi. E o custo aproximado de todo o processo que ele precisa é de cerca de 50 a 70 mil reais. Dinheiro que ele não tem. Se ele não fizer esse procedimento, ele corre o risco de ter que amputar a perna. Então, pessoas muito legais da área dos quadrinhos montaram, o Daniel Esteves montou uma vaquinha para ajudar o Cadu. Eu vou localizar o link aqui e vou postar para vocês. É no esquema Vale Qualquer Coisa. Tem alguns artistas, inclusive, que estão colocando como se fosse quase um financiamento coletivo. Tipo, se você colaborar com X, você ganha um original do Fábio Bá e do Fábio Moon e do Gabriel Bá, por exemplo. O André Diniz tá cedendo os troféus HQ Mix dele para quem contribuir com X. Então, assim, é uma parada bem séria. Eu ainda tô vendo no que eu posso contribuir. Eu tô pensando em fazer um PDF com os roteiros do LED, por exemplo. E, assim, o mínimo que a gente pode fazer é tentar divulgar o máximo possível para ver se a gente consegue. Porque o Cadu é um cara muito gente boa. Puta, meu, eu não sei lá, conheço poucas pessoas que gostam tanto de quadrinho quanto ele, é um baita roteirista. Se você for na Comic Con XP, visite a mesa, procure a mesa dele, compre o material dele, que já é uma puta ajuda. Ele é um dos cabeças do Petisco, que é um site online de quadrinhos, que já ganhou vários HQ Mix e tal. Então eu vou localizar o link aqui, vou postar pra vocês, se você puder ajudar, ajude, se não puder ajudar, divulgue o máximo possível, que já é uma contribuiçãozinha, beleza? Então, da minha parte, é isso, pessoas. Muito bom. Vamos descolar a camiseta da Roleplay pra esse povo colocar nesse canal aí também, mano. Eu vou te passar depois o contato do Esteves, que é ele que tá organizando direitinho. E aí você fala com ele, vê o que dá pra fazer. Legal. E vale lembrar que a colaboração é com qualquer quantia, não Sim. tem uma coisa... Ah, não, só pode colaborar... Não, colabora com qualquer quantia, que isso vai ajudar bastante o Cadu, que tá numa situação bem ruim, é legal a gente ajudar, né? Existe uma meta na vaquinha, mas essa meta é só... Só para poder fazer a vaquinha. Exatamente, porque, inclusive, mesmo que ele consiga ajuda... do convênio, assim, a doença dele é um negócio que não para, e ele precisa comprar remédios e etc. Então, tipo, a grana é bem-vinda e vai ajudar, independente da quantia que já tenha sido arrecadado. Já foram arrecadados R$25.874, que é bastante, mas é pouco. Então, é isso, ficou o apelo aí para quem puder dar uma força. O link da vaquinha já tá no chat. E para complementar, quem for na Comic Con XP e quiser encontrar o Cadu Simões, ele vai ficar na mesa 148 do Artist Alley. Dá uma passada lá, compra o material do cara, bate um papo, né? E é uma forma legal de ajudar. De novo, repetindo, mesa 148 é do Artist Alley. Beleza. Então, bora terminar esta partida. Vamos acabar de matar os NPCs do Bruno? Vamos acabar de estragar os planos dele? Eu tô soltando no Twitter aqui, quem estiver seguindo, tem uma galera aqui no Twitter postando meme, eu vou colocar o link que o Travis já colocou aqui. Ele tem arroba no Twitter, o Travis, você lembra? Do quê? O Cadu tem arroba no Twitter? Ah, puta, ele tem, mas eu não vou lembrar agora, cara. É arroba Cadu Simões. Sem tio, sem nada. É arroba
Caducimoes. Caducimoes. Força aí, parceiro. Já tô divulgando no meu Twitter aqui. Quem puder ajudar, ir lá e dar um... A gente agradece alguma coisa bastante. Ou dar um tweet aí. Já tá divulgado. Vou voltar. Eu não vou nem começar com o nosso tema. Eu vou começar no pack-pack-pack aqui com vocês. Desde o Gronir, Lafarim. Você é o próximo. Eu sou o próximo a matar quem? Quem que eu vou matar? Sua frente, o cultista. Mata o congelador, pelo amor de Deus. Tá, pasmo não é, exatamente, tá. Ele tá atordoado. Tontinho, né? Tá tontinho, né? O que quer dizer que ele perde o bônus de destreza dele, certo? O que quer dizer, exato, que ele tem CA10, tá ligado? Basicamente, ele é uma porta. Né? Ele é um daqueles. Só cuidado pra não tirar um aí, que os dados estão. Para, Cobb, se você fizer de novo, eu vou. Vou você dar tinha um falar. Escutar, você, quer, você tinha que falar, só não tinha um. Não tirar um. Tá. É o seguinte, ele tá lá tontão na minha frente, certo? Ele tá travado pela energia do Dylan. E pelo que eu posso ver aqui, ele tá meio machucado, né? Meio machucado, assim, né? Não tá inteirão. Restam alguns pontos de vida ainda, ele tá bem ferido já. Então eu vou mirar exatamente nesses pontos de vida que restam, tá? Vamos ver se você acerta. Vamos ver se eu acerto, né? Minutinho. Vamos lá. Rufem os tambores. Que rufem os tambores. Vamos lá dar um pequeno golpe no cara. E saiu 28. Mega catorzão ali. 28 pega? Opa! E sobra. Então, ele tomou 8 pontinhos de dano. Cara, o seu sabre risca a túnica dele. Abre um fundo na parte do tórax e o sangue dele espirra longe. Ele precisa de correr pelo corpo dele, ele se dobra, põe um dos joelhos no chão e espirra 8 litros de sangue. Isso. Ah, não, eles são cavaleiros do Zodíaco agora? Força, você vai sala de sangue, mas tá vivo ainda. Você vai se deslocar, sala de... Não, eu tô do lado dele. Tô do lado dele. Porque assim... Eu vi que tem uns 3 hit points, tem uns 3 pontinhos de vida, uns 2 pontinhos de vida. Se ele levantar, vai tomar floretada na cabeça. Floretada Flore... na cabeça. Floretinho. Floretinho do lá. É. Vai ser. Se tu me matas, pra que tu... Ah, não sei mais. Vai, aliás, galera, o cara que eu tô batendo tá com pouco ponto de vida. Se alguém quiser roubar o meu, o meu kill, tá muito aqui, longe. Você é mó mancada. Você rouba o kill de todo mundo. Daí, vou começar a matar alguém. Vai lá na puta que pariu do Acre e começa a matar alguém lá. Grande merda. Vai lá pra Rio Branco, tá ligado? Vai lá, V8 Johnny. O que o Federico vai fazer? Só eu, meu amigo. O que eu vou fazer? Eu vou andar até aqui, ó, até atrás dele. E vai chapei. Ser... Meu, aqui vai ser pau no gato, velho. É testada no pau do nariz e chapa no peito, velho. Vai o soquinho relâmpago nele, né? Vai os relâmpio. Deixa eu achar minha ficha de novo. Ah, tá aqui. Cadê o ataque? Tá aqui. Vamos ver. Lembrando que o resultado é -2. 25 tá pegando, né? 25 tá pegando, porque tem, na verdade não é -2, porque você tá flanqueando, tem mais 2 de dano. Então é o resultado. Então, 11 de dano. Isso. E vamos ver o segundo. Nice! E 28, nossa, no caso, tá pegando também mais 9, ou seja, 20 no 20. Total. Nossa. How do you wanna do this? Eu cheguei nas costas dele, ele tava com a lança... Tirando a lança da barriga da Lala e falando, mimimi, isca sachê, aí como eu sou foda, mimimi. Ele tá de cuesta, vai um soco no rim direito e um soco no rim esquerdo, com os dois assim, sabe? Puf! Eu levantei ele pelos rins praticamente. Vai mijar sangue até não conseguir mais, filho da puta. Desacorda nos seus punhos. Ouch. É o último deles, o último ataque deu quanto? 9 de dano? Isso. Foi 11 e 9 na sequência. Foi a menos. Pô, a gente é muito perigoso, cara. Claro. Caralho, né? Claro. A
altamente perigosos. Perigosos. Elementos de altíssima periculosidade. Ih, matei o cara errado, peraí. É, tá jogando. Eu dei os dois socos, ah, acertei. Caí, morri. É, mãe, você socou no rim do inimigo e morreu. É que ele travou o rim dele e tipo, o seu golpe voltou pra você. É, esse é o golpe, né, aquele que é o golpe proibido, porque se você errar, ele volta contra você mesmo. X falou de sua vez, cara. Eu não consegui matar, a arrombada morreu, né, já. Morreu. É, morreu não, né, ela tá a caminho. A caminho? Tá encaminhada. Tá tão lá que... Se você quiser tentar não tirar outro 1 nessa rodada... Eu vou tentar. Não, o bichinho não é só pequeno, ele também é mau. Sim. Né? Teimoso. Mal é teimoso. Ruim. Ele sim. É ruim. Carne de pescoço. Eu vou. Vai lá, olha aí. Eu vou, calma que eu vou, calma que eu tô indo. Eu não quero olhar. Não quero olhar, eu. Calma, gente. Nossa, o Mr. Ghost quer me ver de bardo, velho. Como assim? Ah. Ui, o 1 tá ali do lado, hein? Né? Ah, aquele é um 7. Não, é o 1 tá logo do lado do 7. Agora você rola um dano equivalente a um. O 1 tá logo do lado do 7. O que foi? Rola um dano equivalente a um crítico, mano. É 2d6 mais força. Força, minha força não existe. E tem seu sneak também, né? Ele entra nesse caso. Eu não sei como quanto. Como são? Mais? 4d6. 4d6 mais. Precisa rolar dano? Não sei se vai tirar 4 uns. É. Ui. Essa maldição, hein, mestre? 4d6 né? Mais quanto? Muito você falou dela? Isso aí, hein? Mais a sua força, mas a sua força não tem, não, né? Tem não tem força, não. É sério. Ó, sentiu o barulho, né? Da quantidade. Ixi. Chupa! Xablau! Ixi. Xablau chuplay. Quinzão, hein? Fly. Pode descrever, seu José Mauro, o que o X-Palu que aprontou em cima dessa nã, cara? Ah, eu fiquei com inveja. Eu fiquei com inveja do elfo. Resolveu roubar o kill de outra pessoa quando o kill já tava matado. Rasguei o pescoço dela, tipo, em picadinha, assim, ó. Como é que foi que você fez? Xuxi de anão. Você transforma a garganta dela em cebolinha. Agora ela tá morta, morta. Agora isso. Não tem volta mesmo. Fiz onion rings da garganta dela. Eu posso andar, né? Não, porque você fez um... Não fiz nada, não fez essa ideia errada. Você fez um Kudega é só de rodada completa, cara. Então eu vou sair da sala. Vai limpando o campo de batalha, mata o próximo, depois mata o próximo. Não, eu vou sair da sala, faz tempo que caiu a chuvinha do capeta? Ela vai cair de novo em breve. Então, eu vou sair da sala. Não, senhor, não vai cair de novo em breve não, senhor. Vai cair de novo se ninguém tomar uma iniciativa aí. O cara não tem que concentrar nessa porcaria, não, senhor não. Mestre? Se eu tiver aqui, o bagulho me pega? Não, né? Se tiver onde? Fora da sala? É. Fora da sala? Então pronto. Sala, então, estou fora da sala. O X falou que corajosamente sai da sala. Então, um golpe de misericórdia nesse caso... Não, misericórdia não, é golpe de ódio. Ódio, raiva. Golpe vai tomar no cu, tá? Não, você não fez um golpe de misericórdia, não. Você fez... Opa! Ai, como eu gosto de ler coisa e ser chato. O quê? Ui. Mas eu não vou ser esse chato agora. Se ele tivesse um golpe de misericórdia, ele não precisava ter rolado. É que essa magia aí que você tá jogando na gente tá escrito assim: esta magia só pode ser conjurada a céu aberto. Então, depende. Mas ele é o mestre. Para tudo que a gente não vai ficar discutindo regra. Exato. Olha o mestre sacaneando. O mestre, eu vou dar call lightning aqui, vou chamar relâmpago. Vocês não queriam saber pra que serve o bendito do símbolo tá direito? Exato. Eu gosto do quadro porque ele se cobre. Ele se cobre nas mestrizes dele. Vocês queriam saber pra que serve o símbolo da direita do mapa, acabaram de descobrir. Pronto, vai, continua. Agora é a vez do Ix. Não restou o único inimigo do mapa é o cultista. Vixus vai na direção dele. Vocês, malditos servos da serpente!
que se lança na direção dele. Um, vai ver se acerta dessa vez, pois é. Caralho, né? 6. Barra, chifra ele, boizão. Nossa senhora, algo me diz que o cultista vai virar hambúrguer. E com chifre mesmo. Que barra, não tá feliz. Aí sim, aí eu vi valor. Picanha vai transformar um humano no hambúrguer, olha que legal. Eu acho que ele deu cabo, hein? Ai, ai. Ixi, eu acho que foi pra dimensão paralela do vinagre. Cabeceou o cara e estatelou ele na parede ali do outro lado. E a energia vermelha caindo em cima de vocês, cara, quase cai em cima de vocês, o Minotauro sai correndo, larga o machado do chão assim e finca os dois chifres no tronco dele. Do cultista. Nossa, e joga ele pro alto. Corpo do é gol! É tetra! É gol! Tafarel! Meus Deus. O Lafarinha tava do lado lá, né? Quando passa, o Minotauro só fala e fala... E eu viro pro Lafarinha e grito... Viu como é? Roubar kill dos outros? Roubar kill dos outros é refresco, né? Tudo bem pra mim. Só pra gente encerrar. Eu esperava que era do NPC, mas tudo bem. Lala, não tem mais nenhum outro inimigo aí fora. O que você quer fazer? Ah, eu tô, tipo, segurando meu ferimento. Aí. Aquela porta que eles explodiram, o que que tinha pra dentro? Não sei, era um cofre, né? Você tem que entrar lá, porque os dois cultistas entraram. Vocês lembram que dois cultistas entraram lá, né? Vocês lembram disso? Entraram? Então, o esquema é correr lá pra dentro. É, dois entraram lá. Às vezes eu pergunto se a Luísa tá, tipo, saindo fora, assim, olhando. Ah, vou pegar um... É por isso que ela esconde a câmera. Tipo, a gente jogando e tal, ela só com o fone wireless, tá ligado? Vendo algum negócio, assim. Ah, minha vez, volta. Tomando um chá, de boa. O chá era uma boa. Dois deles correram pra lá duas rodadas atrás, Luísa. Ah, tá. Eu vou só me aproximar pra ver o que que eu vejo. Foram os dois mesmos que dispararam os crânios de energia contra os Ziggs. Ô, Luiz, o pessoal do chat estava entrando em síncope, falando: pega a corrente da noite, primeiro! Consegui lembrar essas coisas, esqueci do loot, gente. É que eu não sou esse tipo de jogador. Não, ela já pegou o loot, ela falou que tinha pego o loot, não falou? Falou, isso, todo mundo. Bom. E o Xp ouviu o que a Nan falou, porque ele manja de anão, ele sabe a palavra de ativação e ele já contou pra Layla, porque ele é rápido. Johnny. Assim. Johnny Cobb. Esse é o Gonir, certo? Gonir Durin. Tá durinho porque morreu, né? Rigor mortis. O que que você quer vasculhar? Você quer buscar mochila, armadura, arma? O que que você quer vasculhar dele, Igor? Ele tem uma lança nas mãos, uma alabarda. Não, ela ia pegar o loot da mina lá, a corrente, ô. Mas a mina não tá aí. A mina tá mais pra baixo. Ah, mas ela tava lá antes, ela pode ter lutado antes. Ela corre lá, não tem problema. Não, mas ela pode se mover até lá, né? Eu posso me mover? Então eu vou. Em vez de você ir pra onde você tinha ido, você volta pra aí, porque já não tem inimigo mesmo, então acho que é muito difícil. Não vou nem perguntar o que que você faz, né? Se souber ela, a primeira coisa que você vê é aquela... Eu acho que a gente pode banir as pessoas que estão fazendo a piada da Luísa no Canadá, né? Do chat. Ah, se tem alguém falando... Não. Que é justa causa, né? Oh, e se vocês fossem objetivos e jogassem? Olha que isso, legal. Acho que não. Vamos... A Luísa... A Luísa. Olha eu confundindo a personagem com ela. Vai lá, dá um backflip pra trás. Ela dá um backflip, dois backflips, para próxima da Damara. Ela já guarda a corrente na cintura, amarra a corrente na cintura com um laço assim. E apanha no chão a corrente mais robusta. Tem os gomos muito mais pesados do que a sua lá. Quando você pega ela no chão assim, você sente as chamas das correntes subindo pelos seus braços. Você sente seus movimentos mais poderosos e sente uma energia diferente correr por dentro de você, assim, como se você estivesse com mais raiva, com mais ódio, com mais vontade de ferir quem tá à sua volta. Eu tô tipo, ha, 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 finalmente!
Baixou que é essa? Lorde Sif na menina. O que é essa corrente? Ela é uma corrente com cravos. E ela tem uma qualidade mágica que se chama explosão flamejante. Ela funciona com uma corrente com cravos mais um de bônus, tá? Dá mais um ataque, mais um dano. E além disso, ela causa 1d6 a mais de dano em todos os ataques dela. Seria o mesmo efeito de uma arma flamejante, né? Ou seja, ela causa esse dano é de fogo. Isso, um dano de 1d6 a mais de dano de fogo. Caso você acerte um crítico, o crítico confirmado causa 1d10 de dano a mais de fogo quando o multiplicador da arma é vezes 2, 2d10 de dano quando é vezes 3, ou 3d10 de dano quando é vezes 4. No seu caso, com uma corrente com cravos, o multiplicador é vezes 2, são 2d10 de dano. Ah, desculpa, 1d10 de dano a mais. No okay? crítico, além do dano da arma e além do dano do fogo, isso. Ela causa 1d10 a mais. Quando você bater normal, ela vai dar 2d4 da arma, mais seu bônus de destreza, mais o d6 de dano de fogo. Se você der crítico, ela vai dar 2d4 da arma, mais seu bônus de destreza, mais o d6 de fogo, mais o d10 de fogo. Ok? Ok, peraí. Mais um, que ela dá mais um de dano também. É a primeira vez que você apanha uma arma dessas nas mãos. Não é que você... sente a energia dela correndo pelos seus braços, você sente seu corpo mais forte, seus músculos mais tenazes, sua alma um pouco mais direcionada, você sente um pouco de raiva dentro de vocês. Ô, louco. Me repete de novo os dados? Ela causa 1d6 de dano de fogo. Primeiro é mais um de ataque, mais um de dano. E ela dá 1d6 de dano de fogo em ataques normais. Em críticos, ela dá 1d6 de dano de fogo, mais 1d10 de dano de fogo. Fora o fato de que em Arton, itens mágicos são raríssimos. Então, essa corrente provavelmente tem nome, tem histórias. Você levar ela na Academia Arcana, você vai descobrir a quem ela pertenceu, de onde ela veio, como ela foi forjada. Em qual família ela nasceu. Nossa, que impare uma corrente, velho. Cala a boca, bagulho bizarro. Depois eu dou... Parabéns, é uma corrente flamejante. Ué. Depois eu passo pra você tudo isso com calma. Agora que o combate, tecnicamente, os inimigos... Não existem mais inimigos fora da sala, a gente pode passar a ordem normalmente. Então eu vou suspender o turn order. E a gente não precisa mais da matriz de combate. Então, se quiserem voltar para aquela outra formação, se quiser trocar o overlay, fica à vontade. Beleza. Vou passar a ação normalmente. Vamos começar com... Quem acabou de agir foi a Luísa, né? Uhum. Se foi a Geisha, vamos pro Johnny. Frederick, o que, que vai rolar? Mano, eu vou correr para dentro do cofre. Eu falo, vamos, tem mais dois ainda ali. Que você, inclusive, é o que tá mais perto, né? Corre sim, pra lá. Sim, eu já saio correndo lá pra dentro. Vem todo mundo aqui perto do Zix, primeiro. Vem aqui, todo mundo. Vem opa. Aqui. Você sai correndo que nem umas vacas loucas. Aí eu olho pro Ix. Sem ofensa. Eles respondem. Não tem quem, né? Não tem quem. O Frederick bate os pés no chão, sai correndo em direção à entrada do cofre, apoia as mãos entre as chamas da entrada, assim. Tosse com a da fumaça que vem saindo de lá. Lá dentro. E quem que é cura aqui nessa pare? Os dois. Eu tô esperando minha vez. Eu posso simplesmente falar que eu vou? Calma, deixa eu terminar de descrever. Ah, é porque o primeiro que vai entrar vai se fuder, né? Obrigado. Vamos lá. Não, o que você vê? Você vê que os cultistas eles estão debruçados em cima de uma pia. Daquele mesmo aço avermelhado que o Lafarin colheu uma amostra nas profundezas da forja que você despertar. Eles estão apanhando isso, colocando dentro de uma espécie de sacola feita de pano púrpura, brilhante, e eles estão colocando lingotes e lingotes desse metal dentro dessa sacola. Uhum. Quando eles veem vocês, olhem! Eles já não estão mais distraídos do combate. Vamos embora. E o enquanto assim, um desses. Distraídos vai... do combate, a gente é bem focado no combate.
É. Mano, agora bro. É a ação do Lafarin, você mesmo. Bom, então peraí, eu fui na porta, né? Deixa eu me colocar na porta. Coloca, estou bloqueando. A gente não tá mais com o mapa. Não precisa, não precisa seguir o mapa mais. Não, mas eu tô no mapa. Dani, eu gosto de usar o mapa. Novo. Tá bravo hoje, né? Deixa eu, meu irmão. Como eu tô menos ferido, deixa eu falo pro Zix, cura os outros. E eu vou atrás do Frederick também. Pra bom, ver eu se... tomei machucado, eu vou até o... Eu ia curar todo mundo junto. Por que o Zix não vai até mais o meio da sala ali, que daí pega todo mundo, né? É, porque tipo nego saiu correndo pra dentro do cofre. Mas tem que tomar cuidado com os caras que não estão mortos, gente. Capaz deles levantarem. Eu acho que não. Não, essa meu, o Zix me lembrou a história clássica do caçado de quando tinha um... Entrou numa sala e tinha um... Falou assim, ah, tem um bicho, ele é um monstro X. Ele tá ali na sala e um amigo nosso que era mago falou assim, ele é extraplanar? Aí eu falei assim, sim, ele é. Então eu dou banishment. Aí, tipo, né, como é que chama em português? Banimento, sei lá. É banimento. Essa aventura era o Paladino no inferno. É isso. Os heróis estavam lá no inferno. Isso. Nossa, eu dou banimento nele. Aí o monstro, não, eu era um NPC importante. Informações valiosas. Mas legal, ainda seria tentar banir um extraplanar no plano dele, né? O Lafarin se debruça em cima das costas do Frederick, assim, e tenta olhar o que tá acontecendo lá dentro pra ver o que tá acontecendo. É a mesma coisa, você vê os dois cultistas no fundo do cofre. Vocês estão usando o mapa ainda, eu vou acabar mostrando. Você sabe que só tem uma resposta pra essa situação, né? Hora do pau, tá, mano. A gente já chega e capota esse filme. Hora do pau! Espera um pouco, a gente chega e fala, vocês se rendem? Eu não pergunto isso aí, não. Eu pergunto. Pra mim, quando, a partir rendem? Do momento que o cara entra na minha linha de visão, já tem um acordo não dito que a gente tá em batalha até a morte. Não, na verdade, deixa Pitbull eu chegar na rinha, frente. Né? Eu cheguei na frente, tô segurando assim a corrente com fogo, vocês se rendem. Né? Depois do Lafarin é o Xispa. O que o Xispa vai fazer, Trev? Mano, eu acho que esses caras tinham que fazer um cheque de moral, na boa, porque a gente acabou com o grupo. É que eu tô com medo deles usar magia pra sair daí e não precisar passar pela gente. O que você acha sobre eles não me interessa, eu quero saber o que o Xispa vai fazer. Nossa! Play. Eu vou correr. Chablau. Não, eu vou correr lá pro cofre também e fico junto com eles. Legal. Nossa, desafiado total. Tokens. São 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tava, mas não tá nem, tava nem contando o mapa agora. Vocês querem contar a casinha? Casinha. Tô movendo o Zix aqui. Ele vai chegar até os 18. Isso mesmo, até aí. Depois do Xispa, 18, é o Dila. Eu vou pra perto do Ziggs porque eu falei. Vou falar pro Cruz Credinho lá. Pra lá, pro meio, vai pro meio. Ziquinho, vai pro meio. Tô meio machucado, mano. Fica aí. Eu começo a correr na direção do Dylan. Tá bom. Então se eu fico aqui no meio, na verdade eu tava aqui. Ah, tá, gente, boa aí, segue boa aí. Eu posso andar 9 metros e ficar aqui? Na frente do Ix? Os caras não responderam se vão se render ou não, né? Eles estão gritando, vamos, eles já terminaram. Eu tô entrando. Então eu vou dar um tiro nele, porque eu ainda tenho mais umas rodadas aí de... Eita. De magia latente. Você ainda tem os 4 Leigan, né? Né, eu tenho mais 4, exatamente. Abre a mão em conta, vê quantas bolinhas tem, né, nos dedos. Um deles já tá um pouco ferido, você sente a energia correndo nos seus braços ainda. Manda bronca. Eu vou bater no que tá ferido, com certeza. Vai, se eu pudesse olhar. Eu não sei se vai dar ali. Não, dá linha de tiro sim, pode ir. Ah, ô. Eu que faço a rolagem. Teste, né? Ele tem que fazer o teste de atordoamento. Fortitude 17. Fortitude não é legal. Fortitude é legal, sim. Ótimo. É sério que a cura não vai pegar no X-Palo?
É 17, né, o deles? É, 17. É sério? É. Ah, então eles erraram. 17 de dano, caralho. Eu não fui curado. Se eu andar 9 pra cá e for 9 metros, ó. Mas ele não tomou dano! Ele não se machucou! Eu tomei 5 hit points. 5, 6 hit points. É, eu tô com 10. E aí, Cobb, esse tirinho aí? Mas, ô, Zeca, 17 de dano. Eu sou a favor de você não conseguir, só pra manter a tradição. Beleza. É uma tremenda explosão do lado esquerdo desse cara que tava colocando as coisas dentro da sacola assim, ó. Frederick e Lafares estavam na porta da. Foi bonito o negócio, né? Eu olho e falo, a mais maravilhosa de Deus. A eletricidade ficou em vocês. Você vê passar um brilho, um clarão assim, do lado direito de vocês. Estoura no do lado de um deles. O cara tava pegando, ó. Os itens da sacola caem pra trás. O Lafari e o Fred fez exatamente o que o Johnny tava fazendo agora. Vira os dois, olha pra trás, assim. Caralho. Aí o Lafari assim, ó. E pediu pra parar, parou, hein? O último agente deles é o Zix. Vai, Zix. Ai, cara. Corre pro meião, Zix. Essa galera correu. Vocês correram muito, cara. Tem que vir pra cá, ó. Pra exercício, cá. Exercício é bom. É aeróbico. Tá vendo aqui, quem ó? Que tá, quem que tá... É que o Ixos tá... Você pode esperar mais uma rodada. Tá, ah, eu e o Ixos estamos mais ou menos. Vai na direção do Ixos, é o cara que tá piorzinho. É que pra curar o Ixos, eu tenho que vir até aqui. Deu 9 metros. Alcança ele. Pega ele. É, alcança ele, alcança o Dylan. Só que o Lafari. O Lafari, você fica fora e o Xpa também. Apesar de que eu tô com 39, 37 ainda de life e eu tenho 47 no total, pra mim ainda tá. Aí é comércio, tá no meio de dois quadrados ali, cara, um tá, o outro não tá. O Xpa tá fora com certeza. Não, pode pegar a cura, velho. Tá, beleza. É assim, a gente fez tudo pra só o Xpa Luke não ser curado. É isso aí, porque na Layla pega também. Na Layla pega também. A Layla sofreu. Eu sofri sim. Nada pessoal, tá? Esse Goblin amante de Minotauros. Eu corro ali pro meio, tipo, vejo a distância deles assim, eu olho pro Xpa Luke assim, aí a cara do... Direita. A cara do Zix faz assim, tipo... Desculpa, amigo. Não vai pegar. Oh, aí. Tibi. Eu não devia ter falado o nome dele. É você aí, cara. Ajuda a gente aqui, por favor. Cure os nossos amigos que estão lutando. Inclusive, o Boizão tá lutando em seu nome, por favor. Aí cai um raio branco na mão dele e o Zix bate no chão assim, uma aura branca envolve todo mundo que tá num raio de 9 metros e cura. Ô, Zecão, Zecão. Rola um D20 aí pra mim. E é bom eu tirar alto, baixo, deixa eu tirar quanto é a sua sabedoria? Minha sabedoria é mais 3, é 16. Tira mais de 7. Mais de 7? Ah, tem que ser 10 ou mais. Olha lá. Por quê? Porque eu vou rerolar, que eu tenho o poder aí da parada de rerolar. Poder de NIMBY. Nossa, que isso. Ótimo momento pra gastar. Poder concedido de NIMBY. Isso, poder concedido. Nossa de NIMBY, senhora, calma. Deixa eu te falar. Ah, tá de sacanagem. Quantas vezes que eu falei isso? Caramba, nossa, caramba. Só que você falou o nome de NIMBY umas 4 vezes. É, eu falei, cara, eu falei o nome dele, não devia ter falado. Que é isso, Bico, já sai desse corpo que não te pertence, cara. Meu Deus, cara. Esse troço, cara. Nossa. Então, o que aconteceu? Gruntar sai desse corpo que não te pertence. E aí? Calma, ele vai ver quantas vezes ele pode rerolar. Acho que na mesma rolagem você não pode usar. É uma vez por dia só. É uma vez por dia, ele lá. Esquece. Errou! A mesma rolagem não rolou. Você vê que quando ele faz o poder... A energia bate no chão. Dá a energia do dado, assim. Ela ainda cai com aquele visco verde, que costuma ser das magias dele, né? Aquele tom de energia esverdeado, assim. Ela bate, contamina a eletricidade que o Dylan espalhou pelo chão, as chamas da sala estão espalhadas. Isso vai criando corpo na sala, vai começando a revestir as paredes da sala, assim, e alguma coisa parece estar tomando conta dessa energia. Quase como se essa energia estivesse sendo consumida por alguma outra magia.
ela é conduzida até aquele círculo onde o cultista que estava aqui foi morto pelo Lafarenta, o corpo do cultista que foi morto pelo Lafarenta está jazendo. Você já se acumula e fica reunida naquele lugar. Estralando. Não era bem isso que eu tava querendo, não, cara. Porra. Eu era pro Zico falando. Porra, bicho. Eu pedi uma bicicleta. Não precisa rolar a cura. Todo mundo recupera todos os pontos de vida. Ah, isso, cara. Menos o X-Paluk. Aí todo mundo mesmo, né? O X-Paluk também? Todo mundo menos o X-Paluk, que não tava no alcance tão mais. É, mas eu tô sentindo que vai dar uma merda nisso aí, mano. Ô, eu tenho uma sugestão. Foi mal. Não, não é isso. Ô, Azekos, como Nimbi é um deus caótico e randômico. Então, talvez, você falou que quando fala o nome dele tá dando azar, talvez ele tenha mudado de nome por hoje. Talvez o nome dele hoje seja Valdemar, por exemplo. Talvez o nome dele hoje seja Suzy. Também. Procede, beleca. É? Isso aí? Tá meio bolado, ó. É, beleca. Vai. Bom, agora é a vez dos cultistas. Todo mundo cura tudo, né? É, exceto o X-Paluk. Foi mal, X-Pa. Eu gosto de você, mas o Valdemar parece que não. Esquece que o da esquerda tá atordoado. O que tá atordoado, ele cai no chão e larga a sacola. Dois dos lingotes de aço rubi escorrem pela sala, mas o resto deles fica dentro da sacola. Quando ela cai de lado, vocês percebem, tanto o Frederick quanto o Lafari, o X-Paluk, que está na porta do cofre, que essa sacola parece ser capaz de conter mais lingotes do que ela deveria ser capaz pelo espaço que ela ocupa. Bag of holding. O outro cultista que não foi atingido, ele gasta metade da ação dele para apanhar a sacola que está no chão, e a outra metade ele toca um dos amuletos que ele tem no peito. Deixa eu mostrar de novo aí a imagem. Foi o mesmo que o outro desgraçadinho. Deixa eu mostrar a imagem. Eu vou sair correndo e segurar ele. Vixe. Safado. Tem um símbolo no peito dessa túnica que ele usa por cima do manto vermelho. Um símbolo de uma caveira, assim. Ele toca esse crânio em cima da caveira, a caveira brilha nos olhos, brilha com os olhos, assim, bem avermelhados, e o corpo dele desaparece. Ele é a sacola. E energia vermelha. Fico escutando o silêncio define. Acho mancada, porque eu falei há duas rodadas que eu queria sair correndo pra cima deles, o mestre ignorou e foi. Eu falei, viu só? É porque o bicho tinha que fugir mesmo. Só o crepitar de energia. E pior que ele fugiu com trocentos quilos de aço rubi. 500 quilos de maconha. Dela, faz um cheque de carisma. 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 Cheque de carisma é coisa de mestre velho. Você faz um teste de habilidade de carisma. Nossa, balançou, hein? Balançou, você viu? Foi e voltou, assim. Pô, esse, meu, eita, Valdemar. Esse dado 3D do Rovinte tá muito foda, cara. Dado de três dedos. Dylan, você cerra os olhos assim, e por um momento você vê que essa sala tá tão recoberta de magia, tem um nodo arcano tão forte. Sendo puxado por esse pentagrama que foi desenhado no chão. Sendo puxado? Você pisca os olhos assim, você quase consegue enxergar as linhas arcanas de Wina trançando as salas. Aí você acompanha, você vê ele sumindo, o corpo dele desaparecendo. Você acompanha ali, indo embora pela porta da sala e saindo da sala para a direita. Você vê ela subindo o corredor. Ok. Os caras desapareceram de dentro do cofre? É isso? Não, um cara só. Um cara, o outro não. O outro a gente vai ter que segurar, né? Galera, tudo bem eu ficar com medo dessa risada? Ixi. Opa! As câmeras caíram. Skype, ele esqueceu câmeras. Do Skype. É mas verdade. Só tem 2 horas e 40. Não deveria ter caído, não. É, ele resolveu que. Ixi. Então fecha tudo. Foi só uma risada que fez cair? Sim. Acho que foi. É, eu acho que foi.
Fecha tudo, é isso? Não, só ativa, ativa a câmera de novo. Como? É. Pera. Desativa e ativa. Ah. Só põe o ícone da câmera novamente que ele volta. Mas tá esquisito. Fica escuro assim, mas daqui a pouco melhora. É pra melhorar. Pra ficar certinho. Ah, tá. Entendi. Falta só o Azecos. Eu? É. Tá carregando sua câmera ainda. O próximo a agir. Não foi? Não. Tá. Quer que refaça? Tá. Você tá rodando aí. Pera aí. Ah, mas já são 11h28. Ah, voltou, vai. Voltou, falta voltou, pouco voltou. Pra acabar. É, falta. Nossa. Falta agir a gueixa. Vamos fazer mais uma rodada final aí de ações e a gente pode encerrar aí às 11h30. Sim. Beleza. A próxima agir é a meio elfa de sangue nos olhos. Sangue nos olhos. Tá e fogo na corrente. Darth Lila. Ele tá segurando alguma coisa? Ele tá caído no chão com a eletricidade do tiro correndo pelo... Não conseguiu ouvir nada que o Bruno falou. Ele tá, ele tá caído no chão, com o joelho no chão ainda assim, com a mão apoiada no chão, com a eletricidade que o Dylan disparou sobre ele, descarregando do corpo ainda. Ah, então eu chego perto dele, olho pra cara dele assim, você vai falar. E cerra os dentes assim e fala pra você. Veneno de chás falará em meu lugar. Ele é cultista do interior, né? É. Ele vai falar do lugar. É a múmia do Shen. É. Vai agir, ainda eu posso considerar que você vai passar a vez intimidando ele lá. Sim. Que vai ser? Não, eu disse, você disse isso ou isso? Eu disse sim, mas enfim. Qual dos dois? Né? Não, um ou dois, sim. Eu tô só intimidando ele mesmo. Legal, Frederick, sua vez. Eu vou ajudar a intimidar, eu vou chegar do lado do cara. Não, eu vou gritar pro Frederick assim, tio! Arranca esse amuleto de caveira da mão, do pescoço, sei lá onde é que ele esteja aí. Verdade. Eu pego, eu seguro o amuleto e dou uma cabeçada nele pra ele ir pra trás. Não pra nada, só pra ele, opa, chega pra lá, sabe? Não, ele tá caído no chão, né? Só arrancar o ele tá caído no chão. Ele tá atordoado. Então vou, então arranco, boto o pezinho no meio. Arranca a túnica de cima do manto dele, assim. Ele tá pelado por baixo. Aí tem outro, né? Aí tem outro. Droga! Tem outra roupa igual. Eu boto o pezinho no peito dele, meu pezinho pequeno. Lafarinho, o que, que você faz? Bom, já tem dois, né? Uma deles. É, eu acho que eu não vou intimidar mais do que o Frederick ou ela. Eu olho ao redor, enquanto eles estão intimidando lá o manezinho caído, eu olho pra trás, olho ao redor. Se tem alguma coisa acontecendo. Se você quiser que eu jogue alguma percepção, estamos aí pra isso. Você fez o GIF do John Travolta agora. Sim, né? O GIF do John Travolta. Exatamente esse. Eu tô olhando, olhando ao redor pra sacar se tem alguma coisa acontecendo você, além do óbvio. Você sente uma nuca aqui, você sente como se tivesse alguém olhando pra você por muito tempo. É quase como se você estivesse sentindo uma energia pesada, muito densa nessa sala. Aí você olha pra trás e sou eu. Você não sabe ao certo o que tá acontecendo, mas você sente que o seu personagem tá com uma sensação de opressão, de angústia. Vai, aceita angústia. A cura aí. Aceita angústia. A cura do Valdemar aí. Trouxa. Não, só isso que eu faço mesmo. Fico olhando ao redor pra ver se... Ih, quer chamar dele de trouxa, que você não vai ganhar a bênção dele. Ô, tô cheirando. Ele é vingativo, ele é vingativo. Eu vou entrar no cofre e vou procurar minhas coisas, bicho. Caguei. Legal, você entra no cofre e você começa a vasculhar ali naquela... Você entra procurando, você vê que a única coisa que pareceu estar guardada nesse cofre mesmo são pilhas e pilhas de lingotes de aço rubi, assim. Armas estão enfileiradas na parte de cima, feitas desse mesmo material. Mas na parte lateral você vê pilhas e pilhas de aço rubi sendo colocadas bem organizadas. Elas estão meio sacudidas por conta da explosão que teve na porta. Ainda tem muita fumaça lá dentro, ainda tem tudo bagunçou um pouco. Principalmente a parte mais próxima da entrada do cofre. Mas mais nada além disso. Parece que esse cofre é exclusivamente para guardar esse material estranho. Tem a adaga de aço rubi?
Sim, na parede da frente, atrás de onde o cultista tá, tem um arsenal com algumas armas em colocar. Se apanha uma, apanha duas e cruza elas duas no seu cinturão. Zix, foi isso. Logo após o Zix, é a vez do próprio cultista. Zix, não. Ele continua atordoado até a minha vez. Foi o X para agora o Dino. Bom, eu vou até onde estava o cultista fodão lá, fazendo as magias loucas. Isso, o atordoamento dele acaba nessa sua rodada, né? Isso. Mas ele perde a vez, né? Tem todo mundo, vai todo mundo de novo antes dele. E eu vou dar uma vasculhada, ver se ele tem alguma coisa, algum encantamento arcano, se ele tem pergaminhos, se ele tem um amuleto parecido com aquele, e vou pegar tudo que parece importante. Você percebe que ele tem sim dois ou três pergaminhos colocados no porta-mapa, nas costas dele. Porta-mala. Sabe o que é você sabe o que é o porta-mala? Sim, eu sei. Ser o porta-mala, mano. Eu pego o porta-mapa dele pra mim, inclusive. Você percebe que tem alguns, assim, você puxa, abre a tampa, vê que tem alguns, dá pra você ver exatamente quais são agora, mas você já joga nas suas costas. Quantos pergaminhos? Só pra anotar. Aproximadamente uns três. Além disso, ele tem aquele amuleto que o Frederick arrancou e tá nas mãos do Frederick. Eu vou anotar amuleto de teleporte, ok? Isso, pô, na verdade não é bem teleporte, mas pode ser um amuleto. Eu vou anotar esse retorno pro lugar do vilão, um louco. E é isso. Fora isso, ele tem algumas outras coisas que são meio inúteis pra você, assim, tipo a túnica. Muito. Bem inútil. Vamos deixar ele peladão, né, e se vira aí, tio. Zix, você. Entrando, pisando, foi a primeira vez que eu pisei dentro do círculo. Sinto alguma coisa diferente? Então, na hora que você se aproxima da energia que tá ali, você sente que é como se essa energia estivesse se comunicando com outras. Você cerra os olhos de novo e você sente que os veios de Rina estão sendo repelidos por essa energia. É como se ela estivesse se comunicando. Você vê outros veios interligando nessa energia, tentando buscar ela nesse lugar onde ela tá. Mas você não sabe ao certo o que tá acontecendo. Você tem conhecimento arcano, não tem nada? Eu acho que não, deixa eu ver. Como assim vocês não têm? Não, só tinha... Cara, eu tenho menos um, tenho duas perícias. Tenho menos um de inteligência. Conhecimento arcano não, só tem identificar magia. Joga identificar magia, cara, vamos ver. Isso, mostra pro povo como é que faz. Não assim, mas... Tá vendo? É assim que faz. Você consegue identificar pouquíssima coisa. Assim. Você vê a energia de três escolas diferentes misturadas e não tem só energia arcana. Você não sabe qual é o outro tipo de energia que tem. Tá. Não, bom. Tô vendo que o bagulho não é brinquedo. É. E provavelmente isso, esse que fica muito claro pra você. Se isso fosse uma porta, ela não teria sido de entrada. Entendi. Ela não foi aberta nessa sala. É o que mais dá pra se aproximar com o resultado que você tirou. Okay. Depois de você, é o Zix. O Zix, eu vou fazer o seguinte, eu vou olhar pro Ix, eu vou falar, mas ó, vem comigo, me protege. E eu corro aqui pra baixo. Eu quero ficar de olho na porta. Porque todo mundo correu lá pra cima e esqueceu que entrou três manulas aqui por baixo. Eu vou ficar guardando a porta aqui e eu chamei o boizão comigo. Vocês dois correm em direção ao corredor. O Minotauro vai mancando na sua direção, se apoiando. Ele pega, toma a lança que tava nas mãos do Bonito, meio quebrada, vai usando ela pra se apoiar como muletas. Ele tá ferrado ainda? Ele tá com poucos pontos de vida. Não pouco, ele tá com 16 de 25. Ele tá com um pouco mais da metade. Você deu a cura nele? Sim. Não, mas ele não era todo mundo cura tudo? Ah, é verdade. Ele é um dos aliados. Eu só esqueci de curá-lo. Então ele tá de pé, ele só tá se apoiando porque ele tá cansado. Ele tá mancando por hábito, né? Eu tava ferido. Ah, não tô não, peraí. Você se aproxima da porta, o que você vê que tem pra cima no corredor? Pra onde a energia correu, tem mais um arco daquele de fungos. Igual aquele que vocês encontraram na parte mais profunda.
Além dele, você não consegue ver muita coisa, porque a luz, a iluminação do corredor não permite que você enxergue muito além disso. Eu consigo ouvir alguma coisa além? Sim, você sente um... Ouvir não. Né? Ouvir você... Tem muito barulho da sala caindo, pedaços da sala que acabaram de explodir. Sendo... Parece que passou muito tempo, mas na verdade não passaram. Não passou nem um minuto, na verdade, depois da explosão. Mas você sente um cheiro muito forte de ervas, sendo ervas ritualísticas. Cheiro de ritual, né? Ervas ritualísticas sendo queimadas na parte além desse ar. Pra encerrar, agora eu ajo, é isso, Della? Não, você age só na sua próxima vez. Então, tipo, todo mundo teria que agir de novo, tá ligado? Todo mundo age... A sua vez passa em branco, aí começa de novo o turno, tá? Então todos vocês têm que agir de novo. Vai lá, ela. Mas dá pra perceber que a energia sumiu do cara. É, ele já tá descarregando, tá conseguindo se mover mais uma vez. Eu posso agir, fazer alguma coisa? Pode. Eu dou um peteleco na testa do cara. Onde é que você tá exatamente? Você tá dentro do cofre, né? Maravilha. Acho que eu tava na frente do cara, intimidando. Tá, não, você dá um ataque nele, ele tá pasmo ainda, você quer derrubar ele, é isso? Deixar ele inconsciente? Eu queria dar um pataleco, tipo, pra incomodar mesmo, tipo, vamos, fale! Ai, diacho, fale de uma vez logo! Fale. Veneno, quizás cuidará de vocês, dos próprios ferimentos da Willis. Ah, cara, pro veneno de sais. O cara fica assim, ó. Fala. Fala. O veneno Stop necromancing yourself. Para. Stop necromancing yourself. Eu pego a mão dele e começo a bater nele, com a mão dele. Eu falo, para de bater. Para de bater. Tá, foi a Layla. Essa é a nossa tortura. Cara, isso é muito chato. Esse cara é fanático, ele não vai falar. Ele não posso vai falar, eu? Ele é fanático. Foi a Layla, agora é o Frederick. Fala, para de bater. Eu tô fazendo isso, eu tô pegando o braço dele e dando uns tapas nele, né? Ai, só que eu vou dar aquela torcidinha leve no braço, né, pro filho da puta, fala. Lafare, quer fazer alguma coisa? Eu falo, pessoal, ele é fanático, ele não vai falar. Ele não vai falar nada. Esse cara tá preso pra cima... Não, eu vou jogar, então, eu vou ser obrigado a jogar. Vamos deixar o dado decidir, deixa eu pegar a minha intimidação. Pega o aço rubi dele, pega as coisas e não vai adiantar. Amarra ou prende esse cara. Ele não vai falar nada. É minha vez? Ó, tirei 25, 20 me dá. Vamos ver, resiste a isso aí, mesmo sendo fanático. Ele pode ter bônus e o caralho, mas... Ele olha pra você assim e fala... O que vocês pretendem, como pretendem sair? Sairão para a tempestade? O mestre chamou a tempestade, o vírus da tempestade. Ele contaminará a tempestade. O mestre contaminará a tempestade. Eu viro e falo, feliz? Você tem que se preocupar com o que vai acontecer com você, meu amiguinho. Virou o homem da previsão do tempo. Esse foi o ação do Frederick. O Lafari vai fazer alguma coisa, né? Não, eu só fiz o que eu falei. E assim, o pessoal já pegou tudo, certo? Certo. Já pegou as armas, itens, o caramba 4, não foi? Sim. Pegou o osso rubi, não foi? Sim, as duas lingotes que estavam no chão já foram... Com quem tá esses dois lingotes? Acho que tá com o X-Paluk, né? Isso, né? De X-Paluk, peguei a daga. Pegou as adagas. E a sacola? A sacola que cabia mais? Foi levada embora pelo que se teletransportou. Esse daí não tem nenhuma das sacolas? Não, a sacola era dele, na verdade. Assim... Prende esse cara, amarra esse cara que ele não vai falar nada. E acho legal a gente sair daqui. A gente tem mais coisa pra resolver do que ficar falando. Não, vamos amarrar ele e deixar ele do lado do musgo lá. Dila, sua vez. Falou uma parada maneira. O Torvo Paulo disse, bota o Zix pra falar com ele. Se faz vololô em Minotauro, faz vololô em... Pode crer. Esse reizinho. Vololô vai ser lindo. Ele vai sair azul dali, né? A roupa vermelha vai sair azul. Pode crer. O que vai ser, Felipão? Cara, eu vou vir até o Manolo Barbudo e vou verificar se ele tá morto. Ver se ele tá respirando. Ele tá nos últimos fios de vida deles. Nos últimos minutos de vida dele. Você percebe que o pulso dele tá muito fraco. Você segura no braço dele, assim, você vê que ele mal respira. Falta dois hit points. Tá tomando muito... Tá uma hemorragia muito forte. A armadura dele já tá praticamente tingida de sangue. Vou
vira pro pessoal lá dentro e fala assim, ô! O X9 aqui tá vivo ainda. O que vocês acham da gente manter ele assim pra ele responder umas perguntinhas? Acho que tem mais a ver do que o fanático. Ele eu acho que a gente consegue tirar alguma coisa. Boa. Dá pra estancar. Dylan, você consegue estancar aí o ferimento? Meu querido, eu só abro buracos, eu não fecho ele. Ai, caramba. Deixa eu morrer. Vai lá, vai o Zix, o arauto do Everton aí, esqueci o nome agora que estão dando. Zix, você consegue. Ô, eu não faço a morte não. Do cara ali? Eu posso sentar, mas Valdemar tá me zoando hoje. Valdemar? É, Valdemar. Você Everton. Não rolou ainda depois de chamar ele de Valdemar. Vai, eu rolei ainda. Já chamei duas vezes de Valdemar já. Eu? O que vai ser? Eu vou falar. Tipo, falar é ação livre, certo? É. E o cara lá tá caído, paralisado, fudido, não tá? Todos eles. O mago, é. Tá. Ele não tá mais paralisado a partir de agora. Mas ele tá caído e fudido. Tá caído. Tá, eu vou intimidar ele também. Ele tá bem intimidado já pelo Frederick. Mas eu quero intimidar mais. Apavorado, assim, olhado na, olhando pro grandalhão na frente dele. O mestre! Ele irá contaminar toda a terra com a praga. Púrpura! Mas eu tô com o braço dele batendo. Não, ele não tá intimidado, ele tá chato. Ele tá chato. É, porque intimidado. Tá histérico. Assim, galera, intimidado não quer dizer que o cara vai colaborar com a gente. Intimidado quer dizer que o cara vai falar o que dá na cabeça dele. Não é necessariamente, olha, estou intimidado, vou colaborar com o que vocês perguntarem. Exato. Eu quero saber onde tá minhas coisas. Nossa. Assim que eu conseguir rolar. Barra R, espaço D20, não, mais... Mas é o... Intimidar, não é? Na ficha. Sim. Só clicar no dadinho do lado de intimidar. Eu sei, gente, eu tô fazendo isso, né? Eu não sou tão retardado. Ava! É quase meia-noite, tô cansado. Tal, não, é que eu fico com duas instâncias abertas, entendeu? Uhum. Do Roll20. Ah, tudo bem, vai, não tem problema. Você passou no teste, tá hiper intimidado, o que você quer saber? Quero saber onde estão minhas coisas. Ele olha pra você e diz assim, as posses de vocês não serão mais necessárias quando o plano do mestre... Ah, eu corto a garganta dele. Não, cortei. Não tenho paciência pra quem tá começando. Né? Deu a, fez a Suzana aí. Gasga no próprio sangue. Pronto. Cai de... Vambora. Resolvido. Vixe. Né? Com essa cena dá pra encerrar o jogo de hoje, né? Acho que sim. Acho que foi digno. Ah, já rolou votação. Goblin ruleia, Minotauro é sereia, mano. Chupa. Ó, seguinte. Como vocês conseguiram terminar o combate hoje, encerrar o combate com ninguém, sem nenhuma baixa, foi um combate difícil. Vocês vão ganhar 5 níveis hoje. Ô, louco! Caralho! E Jesus! Preula. Jesus! Só não vão ganhar o 6º nível porque vocês me permitiram fugir com a Sorubi. Permitiram nada, você que trapaceou a partida. É, você que não deixa não chegar caso. Pra dar um... Entretanto, a gente tem um nível para ser distribuído pelo chat, né? Sim. É. Então... Na verdade, tá disputado, então eu vou deixar mais um tempo, porque tá empatado o Johnny e o Azekos. Quantos Uia? Votos teve já? Com 9 votos, cada um. Uia! É que a gente tem 96 espectadores nesse momento. É, a galera não clica, não sei... Pessoas, cliquem. Eu deixei só para seguidores. Os caras estão com preguiça de seguir. Tão com Eles não querem nos amar de volta. Tá bom. O Azekos já tá ganhando, né? É assim, né? O Azekos vai vencendo. Eu vou mais um nível. Só por causa do Everton aí, né? Do Erosvaldo aí. Mais um nível do clérigo de Valdemar. Então, independente de quem ganhar, eu acredito que vocês vão subir os níveis dos outros, certo? É, exato. Ou não. Mas seria, sempre bom deixar a par equilibrada, né? Senão... São 5, nós estamos em 6. A gente ganhou 5 níveis. É, veja bem, o Zix tá com. O Zix tá no nível 5, a Layla e o Fred estão no nível 4. O Lafa e o Xp e o Dylan estão no nível 3. Seria legal os que estão em nível 3, pelo menos, subir pra quarto. Isso, no mínimo. Então tá legal. A Lafari sobe pro quarto nível, o Xpa sobe pro quarto nível, o Dylan sobe pro quarto nível. Vocês ainda têm sobra... mais 2 níveis, mais o do chat. Mais o do chat. Aí. Ué, ou é pro Azekos ou é pro Johnny, não?
Ah, o do chat, mas do ainda chat sobra eu... outros não, dois. Não, eu tô falando esses outros dois, esse outro. Então, esse outro é... Fora esse outro, tem mais dois. Não, é, tem dois. A gente ganhou 5 níveis. É assim, ó. Vocês podem fazer isso pra gente distribuir e um pro chat, entendeu? Isso, agora o grupo todo tá em quarto nível, o Zix tá em quinto. Vocês podem escolher mais duas pessoas pra irem pro quinto nível e o chat vai subir mais alguém de nível. Isso. É, o chat com certeza vai subir o Azex, que eu acho que não vai mudar muito o que tá ali. Então o Azex vai pro sexto. Isso que eu e a Luísa vai pro quinto. Seria legal. E o Azecão vai pro sexto, né? Nunca é mal ter mais 3 pontos de magia na mão do clérigo. É, né? É, eu no acerta, quinto, né? Vou começar a fazer um estrago chamado Chain Lightning. É, não, isso é bem legal. Tem um Goblin então, que eu diria que é louco. Votação encerrada, o chat elegeu que o Zix vai subir pro sexto nível. Perfeito. Valeu, galera. Valeu, galera. O grupo precisa escolher quem vai subir pro quinto nível só. Quem serão os escolhidos? O Della vai pro quinto nível, o Dylan. Quem mais? Mais uma pessoa vai pro quinto nível. Tanto quer faz, bombar um combatente? É, porque... Ou o Johnny ou o Saladino? Tanto faz. A Luísa pegou seria... aquela corrente boladaça. Ela também é interessante. É. Escolham pessoas. Vocês querem votar vocês? Não, não precisa. Então eu mesmo vou escolher. Então o mestre escolhe. Vocês estão entre a Luísa e o Johnny. Como a Luísa tá com um item mágico, ela acabou de receber um item mágico que vai pesar bastante na planilha dela, eu vou subir o Johnny pelo desempenho dele em combate aí, hoje. Aí, rapaz. Finalmente assim, eu consegui dar golpes de verdade. Vários quebra-costela, muito foda. Deu um quebra-costela. Caralho, mano. Quebra-costela, soco no rim, chapa no peito, botei os cabritos pra mamar. Ah, por isso eu acabo. Pode tirar o nível, só por causa disso. Mas já era, já um pouco. Pode dar outro, tá ligado? Botei os cabritos pra mamar. Nossa, isso aí, essa, galera, foi, essa. Quero agradecer a galera do chat que participou com a gente durante o jogo todo. E tivemos mais de 100 pessoas ao vivo assistindo a gente. Agradecer aos jogadores que correram de forma maravilhosa, que descreveram hoje de forma magnânima as suas ações nesse combate. Foi mais fácil imaginar durante a sessão de hoje. E convidá-los para nosso próximo jogo agora é dia 12, é isso? Dia 12. Dia 12? Dia 15 de dezembro. Não é? No dia 15, dia 15. 12 é sábado. 15 de dezembro. Teremos possivelmente o último episódio da nossa primeira temporada. Seja primeiro, o último episódio. Da Guilda do Macaco. Season finale. Vai ter reviravolta? Vai ter reviravolta? Vai depender. A gente tá cogitando de ter um jogo no dia 15. Dependendo do que rolar nele, a gente vai ter um jogo no dia 16. Lembra que a gente tinha conversado? Verdade. Mas vamos ver. Talvez termine no próprio dia 15 ainda. Vamos ver. Beleza? Beleza. É isso, galera. Muito obrigado a todos vocês. E até a próxima vida, quando nós todos fomos gatos. Ah, oi, galera. Vanilla Sky. Ó. Eu não. Lembrando. Não é gato, velho. Comic Con Experience a partir da quinta-feira. Amanhã tem um vídeo especial pré-Comic Con com os anúncios e etc. E convocando a galera. A gente vai estar lá, levem todos os livros. Até o Cassaro falou que vai assinar todos os livros que vocês levarem. A gente vai ficar até 5 horas da manhã assinando livros. Isso que eu falava, vai fechar o evento até as tias varrendo. Exato. Não percam o RPG das Minas também, que tem no nosso YouTube, que o dela é o mestre. Certo? Quando que é a próxima dela sessão? É o Bob. A gente deve subir o vídeo da sessão passada amanhã e a próxima sessão é no dia 10. Dia 10, então vocês ficam aí. Quinta-feira, a partir das 8h30 da noite, sim. Sim. Dia 10? Dia 10, quinta-feira, sim. E como é que pode a gente ter uma sessão dia 12? Não, dia 12... Dia 15. Não é dia 12, não, é dia 15. Dia 12 é sábado. Então tá. Então é isso. Ignora o Cobb, Cobb tava pirando. Valeu, pessoas, e é isso. Até mais. Valeu, galera. Valeu, pessoas! Lembre-se de fatiar suas anãs com muito cuidado. Hehehehe